Será que meu microfone está aberto pro pessoal? Senão tem que cuidar o que eu vou falar aqui. Alô? Alguém me escuta? Então tá bom. Eu não ando de moto. Coisa tá feia pra nós. E só o pessoal sem sub comentando é impressionante. Que eles vieram. Olá, meus netos queridos. Vamos para mais um mês de loucuragem.
vai comer de novo, gorda. Tu não vai comer de novo, gorda! Gostaria de agradecer a todos, principalmente a família. Coração, que coração, cara. Maior foco de dengue do estado do Rio Grande do Sul. Tem razão, Wagner. Cheguemos na bagaça da Twitch. Cheguemos, inclusive, no YouTube. E Instagram, eu vou abrir ele agora, que eu não me deu tempo ainda, mas vai ser aberto nesse exato Firmezinho. Momento. Firminho. Qual é a boa? O que tá pegando? Vamos ver aqui. Conseguiu tomar banho? Acho que sim, acho que consegui sim. Dá pra ver pela roupa da academia? Eu tomei banho e pus a mesma roupa. Uma mania minha. Nossa, como eu tô fedendo, cara. E tá subindo o cheiro de virilhama e bunda embaixo aqui. Nossa, cara. O calção fininho aquele que sai o cheiro. Cara, é esse aí mesmo, cara. E, puta, cara. E eu suo demais na bunda. Meu Deus do céu. Sai sempre com a bunda molhada na academia. Sempre, cara. Que, cara, eu sento em qualquer aparelho. Fiz o primeiro exercício, eu levanto, tá a bunda desenhada inteira, assim. É minhas pernas e bunda que suam, assim. É só isso e aí. É um baita rabo. E é um baita rabo. Não, e fica um desenho. Tem uns caras que param do meu lado, batem punheta. Só de ver, ó. Só do formato ali do que fica, os caras sentam já de pau duro ali, né? Imagina se cheira. Ah, mas é um troço muito jóia. Uma delícia. Lubrificação e aí? Natural. Como é que tá essa turma da Twitch e do YouTube? E logo mais no Instagram. Instagram também a partir desse exato momento. Amém. Como é que tão, povo? Também. Ó, o pessoal tá conversando mais agora lá no YouTube. Ó. Caralho, o Amazon Prime subiu pra R$19,90.
Ó, o pessoal do YouTube tá animado aí, hein? Coisa linda. De R$19,90 Amazon Prime. É, o cara mandou lá, ó. Era quanto antes? 14? Era R$14,90, eu acho. Inscreva-se com Amazon. Ó, Pedrão, a Bárbara Barbosa falou pra você que não perde uma. Ó aí, ó, obrigado. Fala, Bárbara. Meus consagrados. Olha aí, ó, Pivato aí, tá aí. Pivato. Pivato. O Neto. O peixe, eu vou dar uma... Uma inscrição Neto. Que ele merece. Só que daí o peixe não se inscrever é osso, né, cara? Ele tá meio quebrado de dinheiro, parece. Ah, eu imagino que sim. Sempre na praia. Sempre correndo. O dia inteiro na praia correndo. Sempre num lugar bom. É. Tem coisa que eu não gosto, é gente feliz em lugar bom. Vamos ver se tá cadastrado meu cartão aqui. Ah, não tá, peixe. Eu não vou cadastrar agora. É, infelizmente. Deixa eu ver aqui. Eu tive boa vontade, eu vim aqui, mas não vai. Tem que fazer. O sub, por enquanto, ele tá R$8,90, Gabriel. Mas depois a gente tá pensando em botar R$98,50. Marcelo gente... que tá com essa, com essa tá... ideia aí. Pediram a opinião do Marcelo lá. R$98,50 ele quer botar o Gods. É. O Gods 1BR. E ele quer colocar inscrição mínima de um ano, né? E quando o cara se inscreve, tem que pagar um ano já. Isso é uma ideia do Marcelo. E você prefere ter um curso de um ano na Finclass ou Tendel Desmanioto? É, aí, Tendel Desmanioto, né, cara? Lógico, vai ter. Aqui lógico. Nós damos as barbadas. É. Sem a missa toda. É, é. O Gui dá um show de finanças no show, Bruno Perini lá. Show de finanças. No Bruno Casa Perini. Casa Perini. Previdência privada. Aquele cara é bom. Deposite os juros. Trabalham ao seu favor. Ao seu favor, trabalham por você. Bem simples os juros. Nossa. Me abriu o Halvin. Como que faz o sub aqui na Twitch sem o Prime? Aí você clica em inscrever-se, querido. Tem aí um botão escrito inscrever-se. Inscrever-se. Clicou ali, você mete teu cartão de crédito, teu PayPal, alguma coisa assim. E é isso. Peguei até um bolo aqui. Que eu vim da academia e não deu tempo de comer. Aí se eu beber, logo após a academia, você já sabe como é que eu fico. Um bolo de quê? Um chocolate com coco. E é um bolo fit ou é um bolo? Bolo. Ei, coisa bem boa. É o famoso prestígio, né? Então, se é chocolate com coco. Famoso prestígio. Pode falar as marcas aqui, não tem problema. Falar o prestígio ou o como é que é aquele outro... É que a Calibor tá querendo patrocinar a gente, o Caribe. Como é que é aquele outro Caribe? Quem que lembra do Caribe, cara? O Caribe é de coco coisas ou é de bananas? Fofas. O Caribe é de banana. Caribe é de banana. Esse aí eu vi um meme uma vez daquele... Fala, Careca, seriado... obrigado pelos 9 meses. Ó, nasceu. Careca nasceu. Aê, Careca. É? Nasceu, aê, 9 meses. Eu vi sobre o Caribe, esse aqui, um meme daquele série O Poço, da Netflix, né? Tá. Que o pessoal vai comendo a comida do primeiro ao último andar e chegava no último, só o Caribe, ninguém comia. No último tem o quê? Tem Caribe, tem aquele que é chocolate com a golesma de morango dentro. Ah, esse eu como. Ah, esse é uma bosta também. Mas eu como, gordo gosta. Ai, ai, você baba. É daí, bom. Que mais, cara? Tem uns outros ali. Puta, Caribe é sacanagem mesmo. Caribe é foda. Aquele é Smash também. Gente. Aquele da vaquinha eu também não acho bom, cara. Lolo. Lolo, eu não acho bom aquilo. Esse eu não gosto muito também. Então, não curto. Eu acho que esse ia até antepenúltimo aí. É. E tinha a briga do Alpino, lembra? Não conseguiram ganhar. É, a briga do Alpino existe. A briga do Alpino é real. Ali no início, Alpino, qualquer um que seja em formato de sonho de valsa, tu olha e tu já pensa que vai ser bom. Independente se é bom ou não, só de ter aquele formatinho redondo, tu já acha que é bom. Choquito também,
Charge, né? O Charge tem que estar no top ali em cima. É, o Charge, tu que é da academia, deve curtir, que é amendoim, o coisa, pasta, dá energia pra ir malhar. É. E qual era um que tinha diplomata? Será que era Nick Bauer? Que era diplomata. Tinha o diplomata, tinha um branco. Bah, meu, isso é muito da antiga. Isso aí é 90 e poucos. Diploma. Só que eu, gordo, pequeno, me lembro, né? De... Eu me lembro de descascar o diplomata. Pedrão era pequeno, vivia descascando o diplomata. Beleza. Diplomata era um tio dele. Chocolate diplomata. Quer ver o que vai ter? Nestlé, será? Aqui o filho da puta, ó, cara. Twix. Quer que eu meta na tela aqui? Achei o cara, meu. Não, não achei, não. Tá, mas deixa é isso aqui. Deixa eu organizar aqui, minha... Nossa senhora. Era Nestlé. Era Nestlé? Tipo um Toblerone, só que não era isso que eu tava falando. Não. Tá aqui, achei, meu. Aqui vocês vão se lembrar disso aqui, cara. Ó, vamos ver se vai direto aqui se eu botar. Não, não vai. Salvar imagem como. Uhum. Aí, pronto. Chocoloco. Viemos aqui. Você começou rápido pra salvar as coisas, cara? Rápido demais. Te mandei no Discord lá. Às vezes eu me assusto. Mas não tá indo, mano. Só que tem algumas horas que você é rápido que não é legal. Pra me despir. Eu gosto que tinha esse... minha roupa bem devagarinha. Esse que eu mandei não é dos mais velhos, mas a galera dos anos 90. Nossa, aí vai se lembrar disso aí. O Mundi existe ainda? O Mundi. Não, aí é que tá. O Mundi não existe mais, o diplomata não existe mais. Ah, cara, esse Mundi aí eu era apaixonado, cara. Que ele é amargo, né? Vou abrir aqui, peraí. Aí os pizza, ó. Sedução, esse aqui, ó. Meu. Esse aqui, ó. Esse aqui tava junto com. Fica juntinho lá embaixo com o. Com o Tropical? Com o Tropical. Não, não é Tropical. Mas fica de mão. Com o Caribe. Fica de mão dada com o Caribe. O fungo ali? Funcho. É figo, piá? Figo. Eu não enxergo, meu. Figo, cara. E qual é aquele que é um ET ali? Ah, não. Aquele é o ET a página. É a página. Esse aqui eu não lembro. O ET. Ah, tinha são um... da Garoto, ó. Tá vendo? Não, é não são Nestlé, são de várias marcas. Nestlé, agora várias marcas. Mas tinha o Mundi que era verde também. O Mundi tinha várias cores. O Mundi era tipo Mundi a Fanta, verde. Tinha vários sabores. Puta, eu me lembro, o Mundi verde, ele era branco, chocolatinho, que tinha uns amendoinzinhos. É, e era bom. Esse aqui, só a vestimenta dele, dá pra ver que ele deve ter uns 7 mil anos, né? Olha... Sabe o que, é esse, cara? Esse de ameixa aqui, cara. Bala chiclé. É bala chiclé. Esse aí, eu acho. Ah... Cara, ó, eu não lembro desse... Esse de ameixa, eu não lembro. Nossa, o Torrone era bom. Eu gostava. Nossa, esse alô do sul no giro. Sedução, tu lembra? Sedução, eu lembro. Sedução, eu lembro. Uma vez minha avó me deu um saco de sedução. Ih, tu meteu. Cacau subindo mais que Bitcoin, com certeza. É. Quem assiste o Tendel já saberia disso. Aquele de ameixa não tem como comer, diz o cara. Não. Tem como comer? Cara, tem, isso só vai você ficar meio triste. Cara, viu o chocolate, mas se não tem como comer, imagina. Não tem... Com aquelas jujuba bem doce, que era tipo um açucarzinho, que tinha umas que era de anis, tinha tudo que é cor, e uma azul. Aí a azul era meio de anis, um gosto funcho, saía pelo nariz assim. Como é que botar aquilo pra criança comer, cara? Tá louco? É. Aí fica difícil. Mas então, depois dessa show de chocolate, nós vamos começar o Tendel agradecendo nossos patrocinadores. Opa! Nestlé. Nestlé. Garoto. E Nick Bauer. Garoto, KTO... inclusive, não só da marca, né? Isso, dois garotos. Garotos aí garotos que... E são comestíveis também. Muito melhor que alguns chocolates aí.
Vamos nessa que é o Tendel com KTO, KTO.com, onde a diversão acontece. Coloca o código Tendel lá na KTO. É esse o código, Tendel. Nunca se inscreveu, nunca depositou os pila. Tendel, 20% de bônus no primeiro depósito. Tem tudo lá, tudo. Libertadores, final do gauchão, todos os esportes, tudo que tu imaginar, tem lá na KTO. Vai lá, site para maiores de 18 anos. Jogue e brinque com responsabilidade. Beleza? Beleza. Com a gente também, Up Garage. Melhor estética do Brasil, tá em Porto Alegre. Tá ali, com o Careca. Marcos O Careca. Os melhores serviços, os melhores produtos, tudo de qualidade pica. Não vai botar uma película no teu carro que ela fica roxa. Roxa, depois de um mês de uso que o sol pega, ela desbota e fica roxa. Ou cheia de bolha. Não, na Up Garage não existe isso aí, que é só troço pica. Inclusive o melhor Instagram. É. Do Marcos Ocareca. E da Up também. E a Up pega de Lamborghini a Gurgel. Não tem essa de, é só máquina pica. Não. Pica a máquina é o amor que tu tem por ela pra largar ela num lugar de qualidade pra cuidar dela, né? É. E é isso aí. Pica lá vai ter o troféu, né? O troféu do Tendel é uma pica enorme, linda que tá lá. É. Olha, isso é um elogio, hein, cara? Pedrão cada dia mais parecido com o Hip do Yellowstone. Porra, isso aí eu fico. Hip do Yellowstone? Quem que é, ó? Hip. Cara, tu vai ter que pegar uma foto boa. Os aqui são sem óculos, não fica parecido. Pá! Igual, né, Gui? Como é igual, né, cara? Uma loucura, né? Aí, ó. Falta um palito na boca só. Falta o chapéu. Aí. E o beijo, é o beijo lembra muito, né? Obviamente, é não é parecido. Eu sou o Rip depois do acidente. Ele toma um coice na cara. É o cavalo. Rip com leptospirose. O Rip diabético. Com leishmaniose. Diabético é foda. Rip. É o Rip da corticoide. Com problema de tireoide. Esses dias eu fui ver uns negocinhos que eu tava aqui na barba e a dermatologista falou: ah, nós podemos fazer um tratamento com corticoide. Eu falei: negativo. Na hora eu me lembrei do Guerrinha, cara. Cara, o Guerrinha, ele tá com uma cabeça. Pô, um abraço pro Guerrinha, ele tá fazendo um tratamento aí de uma doença e toma muito corticoide. Cara, ele tá com uma cabeça, cara, que daqui a um tempo ele vai poder comprar só carro conversível ou bug. Que não tem daí a coluna charrete. Pra ele entrar. Charrete, não sei. Charrete, cara. Meu, melancia a cabeça dele, grandona assim mesmo. Cara, tem uma amiga que ela, uma vez, cara, mais branca que eu, branquelíssima assim, foi pra praia, tomou um sapecão, que tipo, ficou doente, queimadura de, sei lá, qual é o segundo grau, acho, cara, ficou inteira fodida, foi pro hospital, não dava volta aquilo, deram corticoide pra menina, ganhou 12 quilos em duas semanas. E nunca mais voltou. Nunca mais ela perdeu os 12? Nunca mais perdeu. Nunca mais perdeu. Ficou tipo e ela inchada, era assim. Magrinha, assim? Normal, assim. Magrinha, assim. Não, e hoje como é que... E tá igual hoje? Enorme. Faz tempo que não vejo ela, mas... Cara, ela ficou tipo assim, 4 anos daquele jeito, assim. Aí eu penso se ela não inventou a história do corticoide. Mas é que foi muito de uma hora pra outra, tá ligado? Corticoide era o nome da pizzaria que ela ia. Pizzaria corticoide. Rodízio, massas, hambúrgueres, pizzas e afins. Venha você pro rodízio corticoide. Rodízio de corticoide. O problema do corticoide é que se tu quando tu toma ele, tu come junto 3 pratos de macarrão, cara, tu engorda. É direto. Corticoide é isso aí, tu não pode facilitar com ele. Que troço brabo, né? Tá, mas eu sei que ela ganhou, mas foi tipo assim, em 2 semanas, 1, 2 semanas e não voltou mais, velho. Tristão. Triste a situação. E aí você vai, né? Ah, você vai. Pessoal, caraca, que tá vendo a gente no Instagram, venham pra Twitch ou pro YouTube. Tem YouTube, Twitch aberto, o link tá na bio. Vem pra cá acompanhar nós. Corticoide e rodízio de pastel. É. E
Isso acontece, cara. Isso aí é o amor, hein? Se acontece com, seu com a sua companheira, seu companheiro, ou vice-versa, tem que... Mas os gordos estão com muita barbada já na vira. Tem... Começou a usar. Vai que a mulher do cara vira um burro. Tu olha pro lado e ela tá igual uma Majin Buu na versão depois que ele nasce lá. Aí tem que fazer o quê? Separa, né? Como... Cara, esses dias eu dei risada numa parada, tipo assim, antes de eu terminar, como é que é? O ex chora, era a postagem da mulher. Aí ela mostrou, tipo, uma foto dela antes de terminar. Quando terminaram, assim, cara, uma baranga enorme, assim, tipo, 140 quilos, tipo, destruída, nojenta e feia. Aí, de jejum. Assim, de jejum. 140 quilos de jejum. De jejum sem roupa, 140 quilos. Fim do dia, era 157, cara. Aí, daí posta assim, tipo, um ano depois, sei lá quanto tempo depois, que fez, tipo assim, lipo, tomou bomba claramente, assim, não sei o quê, daí, tipo, a foto toda dá pra ver, assim, tipo, cara, veia nos, mulher com veia no braço pode saber, ou é muito seca ou tá usando bomba, né, a da testa, que testa. Não tem erro, né, e daí, pô, eu choro, eu falei, cara... Quer apostar essa merda aí? É óbvio que ele ia terminar agora, que você tava um lixo, cara. Tipo assim, fiquei gostosa agora. Pô, então por que não ficou antes e queria manter o relacionamento? Fica antes, então, ele, né? Ele não tá nem aí. Tipo assim, ele terminou, ele tá lá tranquilo, e você que tá pensando nele ainda pra ficar apostando o ex-chore. Pô, vive, segue tua vida, né, cara? Mas tem que ver a carcaça. Não adianta de legging ali, de calça jeans. Daqui a pouco você pela e a gravidade, fica, né? Fica tudo mole. É tudo mole, né? É muito gordo, a pelancaiada não tem jeito. Ou faz cirurgia. E parece que brigou com 12 gatos. Né? Porque eles atacam o cara e ele nunca mais sai as trias, né? Passaram com aquela com arado em cima. E homem isso aí também. Eu tenho aqui, ó. A pelancaiama e coisa? É só cortando, não tem como fazer. Eu tenho. A estria sim. Tem que fazer. Tem a estria. Pô, tu tem nos braços, né? Mas tu é outro motivo, né? Eu tenho nos braços. Na teta, assim, do lado da teta, assim. As coisas, teta, né? Bater punheta tanto... com o sovaco. Os caras comendo meu sovaco. O cara adora, meu sobrinho come o sovaco dele. Brincadeira suave, nossa. Comedor dele. Ó, estria no pau é normal ou não? Caralho. Cabeça com estria. O tico é pequenininho, mas quando fica duro, fica gigantesco. É que, tipo assim, o meu dobra, né? De 2 pra 4. Então é muito. Estica muito. Assim. Estica muito. É, pode acontecer. Mulherada olha até ride. Susto que dá, eu acho, né? Dá risadas. Acho que já é. Já imaginando o prazer. Acho que elas estão dando risada já. Imaginando o prazer que vão sentir, né? Ela já antecipa a felicidade. 4 é muita coisa, meu. Tá louco. Duro! Né, também não vamos... Vamos querer mentir bem que duro. É mole, né? Vamos querer... Bem duro e medido de baixo. Bem duro, pegando de baixo. Debaixo da bola. Aí dá a volta na bola, fita perto que assim. E vai daí... E daí vai até a base. A base aqui, ó. Dá a volta e vem até a base. Tipo... Segurando bem assim a base, puxado. Medindo o perímetro do pinto inteiro. Bah. Começa lá do cu e vem até o umbigo, circulando. Que... Tudo. E deu. E aí deu. 8. 8. A pochetona que a banha só dá 8 ainda no negócio. Ah, ó, tem um cara, Jill Streamer, esse aí esse não nos acompanha muito. Ele ficou chocado, eu acho, com o nosso nível de assunto. Ele... Caralho, velho. O Jill Streamer, acho que. Isso aqui é só. Hoje vai ter piada pesada aqui. Eu não tô muito afim de me controlar mais, mano. Não, cansou? Não, cansei. Cansei tá de bom. Ser politicamente correto. É isso aí. Não podemos só acabar a carreira, né? Uma errada. É. Exatamente. Aí já se pelou. Sim, sim, sim. Não, isso aí não. Ó, a Thay falando que eu vivo com pinto na boca, que é isso? Que isso. A Thay, ela tomou um chifre do marido dela. Aí ele pegou e deu uma bolsa pra ela da Louis Vuitton. Aí ela postou nos stories lá.
Eu vou até ler, porque é engraçado o nível de loucura. Não sei se foi hoje que ela postou, mas eu dei risada, cara. Deixa eu achar aqui, ó. Foi hoje, Thay? O mole é um chufre? Mas acho que faz tempo que o cara... Só que o cara traiu ela, acho que com um homem, não tenho certeza. Explique direito aí pra nós, Thay. Aqui, ó. Nem só de chifre vivemos num casamento. No story, aberto pra todo mundo. O marido vendo. Nem só de chifre vivemos num casamento. Quanto mais culpa no cartório, mais caro é o presente. E a foto da bolsa da Louis Vuitton. Foda-se, tá ligado? Ah. Parece piada, cara. Olha isso aqui, cara. Tá ali a bolsa, ó. Tá ali a bolsa. Fechou. É isso aí. O cara, mesmo agradando, ainda tem que tomar um atravessamento desse, cara. Isso é pelo. Vou te dar essa bolsa, daí a gente deixa meio quieto essa situação. Claro, deixou meio quieto. Deixa eu só postar aqui no story. A mais barata larga de 18 conto. Pois, ô, Thay, quanto que custa? Só que ela mora nos Estados Unidos, né? Então, ah, então é... foi 2.500 dólares. É? 3 mil dólares. 3.500. Ou o cara meteu uma de 15 mil dólares, que aqui custa 120 pau. Uhum. Dava pra ter comprado uma Toyota Tacoma, cara. Oh, cara. 2006 com esse preço. Quando minha mulher me trair, eu vou querer um Chevette. Meteu no chat. É. Se for pensar, dá até pra já meter uma negociação dessa, né, viu? Quando rolar uma traição, já deixa meio estipulado, né? Só beijou na boca. Um prêmio. Ah, namorou, tá casado com alguém. Vai subindo, né? Porque... Tabelado, né? É, que daí pelo menos a pessoa já sabe que vai ter algum preço, né? É isso aí. O que é combinado não é caro. Exatamente, combinado não sai caro. Ela falou que cada prega é uma bolsa. Tá louco. Deus do céu. Como é que tá esse bolinho aí, Gui? Matou ele já, não? Não. Pô. Mas que tamanho é o bolo? Tu pode mostrar pra nós também a fatia, só pra nós. É que agora eu já comi metade, mais a metade. Mas olha que fininho. Olha que fininho que eu cortei. Cortei bem fininho. Era uma rica pegada aí. A largura da colher, da base da colher aqui. Daí bem compridinho. Mas tinha 500, 600 gramas no máximo. No máximo 500 gramas. Não pode pegar outro objeto pra fazer a comparação com o tamanho do bolo? É que não ia aparecer. Ia ter que colocar o bolo atrás aí pra conseguir. Muito largo. Muito dá mais largo. Ou menos um pinto e meio. Um pinto e meio de largura. Ah, olha aí, os caras agora vão começar nos áudios. Ah, é? Quem não sabe... Já tem ponto? Já tem, já tem. Quem não sabe aí, pessoal, que tá na Twitch, vocês podem mandar áudio pra live. É só comprar com os pontos que vocês ganham assistindo aí. Dá uma exclamação itens, vai aparecer a lista de itens que vocês podem comprar. E daí clica, escolhe o item, exclamação, comprar, espaço... Cacete! Aí, ó, isso aí, ó, essas badernas que os caras ficam mandando. Isso aí. São os áudios nossos. Pessoal do YouTube não consegue mandar isso, tá? É só na Twitch que vocês ganham pontos por assistir a live. No YouTube não tem como fazer isso. Aí, tá 50 pontos, só o tá, cara. Tá bom, mas daí, ó, daí o Marcelo avacalha também, né? É, o Marcelo avacalha. Eu gostei desse tá aí por 50 pontos. Conversar com o... Queria perguntar aqui pro pessoal do YouTube de onde que eles são. Não foi isso que eu quis dizer. De quem? O cara tá perguntando lá se 22 mata. Pistola. Olha a cara desse gordo. Calibre. Olha a camiseta que o gordo foi no troço. É lógico que mata, né? Calibre 22 mata. E muito utilizado pela máfia italiana na época, que o cara só vinha aqui com um revolvinho atrás, assim, ó. Não faz barulho. Dava ali na nuquinha, sabe? É. Pensa tu pegar uma faca e fazer assim, tu pegava um 22zinho e saía fora. E bem perfurante ela era.
mas não tem bitola, né? Não tem força, mas ela perfura bastante. Eu me pergunto por que, que o cara tá perguntando isso aí, tá ligado? Temos nada. Só claro, estamos falando numas 22 especial, não estamos falando das 22zinha normalzinha, assim. Tem umas 22 que, cara, são fortinhas. Mas é, calibrinho pra matar galemimos, né? Gafanhotos, galemimos, galináceos, galivoles. Cara, tem uma espingarda de pressão, que é a 6mm, eu acho que é a 22 o calibre, né? A 5,5 é a 22, é o mesmo diâmetro do 22. É. Aí eu vi o cara, ele tava com uma de pressão que era a gás, e era 6mm, e cara, arrebentava tudo que era tipo de bicho caçando, assim. Nossa, mas arrebentava, assim, era coisa feia, assim, caçando tipo viado e coisa arada, assim. Porra! Aham, bizarro. Matava os bichos? Matava. Tirasse na cabeça lá. A gás. Não conseguiram ganhar de uns infeliz, cara! Tem que dar espaço, tá, Santos? Exclamação comprar, dá espaço. E daí, mete. Fala, Lusca! Boa noite! Vamos atravessar aí, um coisinho pra assistir já, Pedrão? Ó, o cara ali, ó. Meu tio mata porco e boi com 22. Claro, pra dar o tiro no lugarzinho certo ali, é óbvio que mata, cara. Só que daí, lógico que mata. Daí ele não é um colono, porque assim, o colono bom mesmo, o colono matar o bicho com uma facada certeira é o sentimento de que ele é um colono bom. O pai mata um porco numa facada só é uma semana contando. Você viu lá? Uma só, sim, atravessada no não meio do... tinha como. É que a pira é pegar por baixo da costela e acertar, passar pela costela e pegar no coração, só com a pontinha da faca. Esse é o supra-sumo do assassinato. Chega ali, tchá, o porco cai já duraço. Só que às vezes tu dá e é muito fácil você errar e não matar ele. E daí o porco sai andando, cara. O porco sai andando. Eu acho assim, que o pessoal gosta mesmo da gritaria, não adianta. Esguicho, grita, esguicho. Aí o pai, às vezes, ainda, pra ajudar, ele pega um machado e dá na nuca também. É o machado. Também. Machado também ajuda bem. Aí já abre ali o... E o irmão do Giordani, já foi? Pois é, vou ter que filmar o irmão do Giordani e colocar aqui pra nós ir no Twitch. Nós perder todas as contas. Perder tudo daí, de uma vez. Tem um vídeo bom, cara, desses aí que... Não mata o porco, só que o velho erra a botada. Aí ele dá no joelho? Esse vídeo é muito bom, cara. Deixa eu ver se eu acho aqui. Velho, acho que é machadada. Joelho, machado, machado, joelho, porco. Achei. Quer que eu te mande aí? Será que pode cair o nosso... Deixa eu ver. Esse vídeo é impróprio. Pessoal, esse homem... Achei. Tu achou que ele dá nele mesmo? Não, porque tem um... eu achei o que é um outro cara. Que... Aqui, ó. Esse é o melhor. Aqui, ó. Só tem que voltar, não. Ah, não. Esse já tá. Isso aqui é como matar um porquinho com... Uma só. É uma só, tá? Aqui é uma só. Pegou no joelho do velho, olha lá. Olha lá. Que bota. Parece uma pista de cachorro. capaz de cortar a perna do cara fora. Agora cai a Twitch com o sangue que tem ali, o grito do porco. Não, acho que não, né? Não, acho que não. Eu queria ver... Tem um que o cara... Meu Deus, quanta coisa que não dá pra mostrar aqui. É. Tem uma que não tá bem. Tem um que não tá muito legal. Aquela guria não tava bem com aquele inchaço do cara ali. Tem um que o cara vai dar no porco e dá no próprio joelho. Mas ali, eu me imagino a parte de trás do machado ali, cara. Cara no joelho. E o velho... Cara, e o problema é que é velho, né? O velho quebra um osso. Esses velhos... A pior coisa, se vocês têm idoso em casa e coisa nada, emborracha em tudo, banheiro e coisa nada. Que, cara, quer ver o velho morrer? Como é que começa a morte de um velho? Um belo dia ele vai cair no banheiro. Bacia. E daí ele vai quebrar a bacia, ou vai quebrar a cabeça do fêmur, ou alguma coisa assim.
E daí ele não se cura nunca mais aquilo. E começa a dar infecção. E daí ele toma remédio, já se vai, vai o estômago. E daí é o pneu vê se foi o velho. É assim que o velho morre. Você vai ligeirinho, né? Vai, vai. Tem que botar um banheiro todo acolchoado. É, encher de... Carpete no banheiro. Carpete. Carpete é uma boa. Carpete é uma boa carpete pedida. Carpete no vaso, pela volta do vaso. Dependendo se a... Se a herança é uma herança um pouco melhor, aí já dá pra... Pra pôr um piso vinílico no banheiro. Ah, é bom. Bem... Aquele de 2,5. Bem lisinha. De 2,5 ou 4,5, aqueles que é pra... Porcelanato escovado. Olha aí. Bem lisinho assim. E misturar... Eu acho que o pessoal gosta mesmo da gritaria, não adianta. Misturar muito detergente na caixa d'água. Fala que é pra ele já não precisar se esfregar muito. Aí fica bem saboadinho assim. Banheiro com bastante quina, assim, né? Isso, com bastante quina. Porcelanato bom, mármore. É. Quina de mármore, um monte de quina de mármore embaixo. Quina. Perto das paredes. Que o velho vai cair na parede e vai descer, né? Daí a cabeça com um monte de lugar pra bater na quina. Assim que o Gugu marchou. Numa quina de mármore. Olha ali ele, cara. A pista dele, cara. A pista dele na minha cara, Gui. Ele tá contigo na minha cara, meu. Cara, ele passou o pau na minha cara. Esse é aquele jogo, né? O jogo do Satanás. Que a gente se caga jogando. Não conseguimos passar de nada do jogo. Ficou 3 horas jogando e não passamos nem a fase. Que loucura. Mas demos rosada. Lá nós demos rosada. Sobe aqui. Tcharam. Vamos assistir um troço? Vamos. Estamos agora com 60 pessoas no YouTube, 92 na Twitch e 19 no Instagram. Vê se somasse todo mundo aí, dava 300 pessoas. É. Perguntaram o que você está bebendo aí, Pedrão. Eu tô tomando uma coisinha hoje aqui com limãozinho. Um limãozinho e um... Mistures aqui, né? Famoso Mistures. Mistures. O jogo era Outlast Trials. E dá pra jogar em dois. Tá. Deixa eu achar aqui, hein, que o Marcelo deixou separadinho pra nós. O Marcelo falou que eu passei os vídeos errado na live passada. Eu acho que eu jamais conseguiria fazer isso. Tu errar? Capaz. Marcelo, ele é louco, eu acho. Certeza que é o SC03, Marcelo? Ou a gente passou os mais pra frente, será? É, aparentemente eu passei o pra frente. Sim, adiantou. Caducaço, né? Louco. Opa, a culpa é dele, querer ser eficiente, deixar duas lives seguidas prontas. Aí tá surreal. Aí confunde o cara. Aí deixa na minha mão, que eu não sei ler, né? Aí não sei ver as datas. Não sabe ler. Aqui, ó. Da trilha. Beleza. Oi. Bom dia. Pede um pouquinho, tem um monte de droga caída. Vem. No telefone da PR. Ah, então nós vamos lá agora. Se falar, ninguém acredita. A introdução. Mas... Pera aí, eu só preciso ter que arrumar um negocinho pra pegar o áudio na gravação aqui. Pra nossas... Ah, tá. É que a gravação é separada. Beleza, tá certo. Não, esse meu copo não é Stanley, esse aqui é o Coleman. Tem um abridor de garrafa lá. Opa! Esqueci do negócio aqui, cara. Vocês estão malucos, pô? E, onde tem abertura, meu? Tem uma abertura? Você acha que aqui é... Você acha que isso aqui é piada? Calma, Gui. Calma. Respira. Agora arrumei já. Não vai mais aparecer por cima. Que categoria, hein? Categoria demais, cara. Isso aqui não existe. Isso aí, isso aqui, olha, cara. Não existe. Cara, para. Pausa. Pelo amor de Deus, pausa. Se o povo nos valorizasse da maneira que a gente merecia, né? É. Mas um dia eles vão chegar até nós. E daí nós vamos ser arrogante pra caralho. Isso. No
No centro-oeste brasileiro, o estado do Mato Grosso do Sul tem mais de 430 quilômetros de fronteira seca com o Paraguai e uma ampla rede de rodovias e estradas municipais que precisam ser fiscalizadas. Sinal 666. Nós estamos aqui localizados na BR-463, no quilômetro 68, a 45 quilômetros da fronteira do Paraguai. Essa touquinha a gente tinha que... O Paraguai é um grande produtor de maconha. Essa é boa, né? E essa BR é um dos maiores corredores que tem para distribuir a droga pelo Brasil afora. Então aqui nós fazemos um trabalho de combate ao narcotráfico. Ó! Oh. Estão levando o quê? Vamos ver agora os vídeos dos... Volta trans. De 5h30 da manhã, recebemos a notícia que teria droga ao longo da rodovia, tablete de droga. Nós deslocamos uma equipe para averiguar. Tablete? Os caras foram largando fora. Do nada, tô andando um tabletão de cocaína. Bom dia, rua, tem um monte de droga caída. Tem? O telefone da PR. Ah, então nós vamos lá agora. Feito pelo Coutinho. Aí eu peguei uma pra mim. Beleza. Dessas aqui, ó. Cara, metade tá, de comida. Nós vamos lá agora. Muito obrigado. Comendo uma coisa no carro. Essa. Só que se ele veio pra cá, ele foi embora. Imagina se o cara que fez a denúncia é o cara que desovou. Bah, que gênio, né? É. Ele chega ali e fala, e daí com o carro dele ele passa e fechou. Vai embora. E foi. O maluquinho do PCC lá, ele falou que o próprio PCC pega e denuncia esses caras, que daí a polícia para tudo, não sei o quê, e atrás eles mandam um caminhão daí com a carga de verdade. Eles mandam umas carguinhas com, tipo... Deixa feder! Carga grande, assim, tipo, 100 quilos, não sei o quê, pra ser presa, e daí passa com a carga grande depois. Passa 1 milhão de quilos, né? É. Aconteceu alguma coisa pra ir caindo, cara. Acelera estranho. Deu uma travada pra mim aqui, tá? Ó, câmera? É, provavelmente travou pra galera também. Você tá de boa ali. Então tá bom. Sim, hein? Recebemos uma denúncia que também tinha drogas espalhadas pelas vicinais, que nós chamamos de cabriteiras, que são estradas que passam por entre as fazendas. Está essas vendo estradas de são de terra e um terreno acidentado. Esses manos, por isso, nós tivemos que trocar a viatura com uma viatura alta, triste. Que se por adapta isso, melhor ao terreno e traz está uma segurança mais caro para a equipe TBM. Durante o deslocamento. Nossa, ó, chega de palhaçada. Se é para chupar pau, vamos chupar pau. É isso que tu quer dizer, né, Gui? Exatamente isso. Aí, ó. Eita! Acharam um... Soltando aí mais um tablete. O único Mandolate. Trabalho do cara era desviar da polícia. Teve que derrubar as drogas do carro. Até um volume maior. 43. Eu já achei um de 1.500. Tá numerada lá. 1.436, né? Ó. Vamos ver se a gente acha mais aí pra frente. Que bom que o número é tipo 1.500, tá ligado? Imagina 1.500 tabletas. Monte. Se falar, vai ter que ir a pé agora. É, por isso é, agora tem que ir a se pé. Se falar, ninguém acredita. É, sério, não, realmente isso aí tá surreal. Mas seu nome. Será que foi largando? Se falar, ninguém acredita. Agora, ao invés de eles mandarem um carro na frente, eles vão jogando droga mesmo, que ninguém é preso. Mais uma. E depois passa com o caminhão. Eu tinha certeza que era uma carga que tava em trânsito. E eles estavam mais preocupados em levar o que dava, entendeu? Sem olhar para trás. Se ele está com uma carga lícita, não tem por que ele pegar uma estrada daquela que aumenta em cerca de 20 km lá o percurso. E é muito ruim, né, a estrada. Batemos as 100 pessoas assistindo. Começou o sorteio, aí. Tá, pessoal? Digita exclamação entrar no chat. E dá enter. Exclamação entrar no chat. Pessoal do YouTube, Campos, se quiser participar do sorteio, aí. Vem para Twitch e mete uma exclamação entrar no chat. Mas como ela veio caindo, aí, na verdade, pra mim é um mistério. Só a nossa equipe localizou quase 40 quilos. Nossa! Então, pra ele deixar 40 quilos pra trás, eu sabia que era realmente uma carga grande. É o cara que fugiu a pé outra vez, ó. Bom dia, tudo bem? O senhor não pegou nada aí pra baixo, não, né? Não. Deixa eu dar uma olhada no seu carro. O senhor tá aqui mesmo, da região? Se esse aí pegou, já se fodeu. Eu acho que o pessoal sempre foi. Tem ideia do que aconteceu? Eu acho que o pessoal... Tem um cara estragado? Será que tá nele? Nossa, o cara vem na maciota ali e ainda se fode. Pá, vou pegar um desse aqui pra mim, preso por contrabando. Bolívia, a base da Polícia Rodoviária se fodeu por tráfico. É, tráfico. Fica na BR-364, rota que dá acesso a 6 estados brasileiros. Tá vendo? Tem uma chapa soldada ali.
A chapa. Aqui na unidade operacional em Rondonópolis, é costume as equipes de serviço apreender drogas, armas, pessoal envolvido com contrabando, com descaminho e alguns mandados de prisão também. Abordamos esse veículo, visto que na parte dianteira tinha um adesivo... Ai, caralho, me comeu aqui. ...de aplicativos. Chefe, por gentileza, pode descer do veículo aí, todos os ocupantes também. O meu sonho é a gente receber um superchat, né? Utiliza desse não sei se a gente vai conseguir. Para se camuflar perante as outras pessoas que trabalham de maneira correta. O senhor tá vindo da onde mesmo? Fiquei sonhar essa semana. Buscar meu menino pra assinar, não vai acho que eu mesmo vou mandar. Quem é seu menino? Três lives, nenhum superchat. É ali, seu enteado? Olha, que orgulho dessa família esmanhota. Isso. De processo? De processo? É, ele vai assinar, né? Eu levo ele pra assinar. E ela é o que do senhor? Beleza. Fora em Rondonópolis? Eu moro em Rondonópolis. 30 km, quer fazenda? É, saca. Saca. Tô vindo de lá agora. Vindo de lá, tô indo lá pra Rondonópolis. Fora? É, eu tenho passado por lá, sei lá. Já se jogou sozinho? A senhora também? Só tu. Foi quando você? O último processo foi em 2019. 2019? O que aconteceu lá? Adulterava carro. Adulteração tá de veículo automotor. Vai gostar, PR. Vamos dar uma olhada nesse teu carro, então. Eu fiquei alguns dias, paguei a demorada, aí eu saí. Aqui em Rondonópolis mesmo, foi? Não, foi aqui lá embaixo. Foi lá? 2019. Ah, pegaram vocês com o carro adulterado lá? Já. E foi só esse belo assalto, teve mais? Não, eu tenho mais, eu tenho 14 processos. 14 processos, cara? Bom, hein? Recebemos o superchat! 600 quilômetros de extensão. Primeiro recebemos superchat de R$55, cara! Que isso, aê, velho! Marcos Pastório, realizando sonhos! Que isso, cara! Sabe quem é o Marcos Pastório? É o careca? É? Valeu, careca! Grande careca, vai ganhar o troféu YouTube. Nossa, vai ganhar o troféu YouTube. Nós vamos ter que lançar o troféu YouTube. Que coisa linda. Obrigado, careca. Careca realizando sonhos. Exatamente. A BR-116 valeu, careca. É obrigado, um importante careca. Corredor entre o Nordeste e o Sul do Brasil, até a fronteira com o Uruguai. Sabe que eu tinha um sonho de receber 1000 no Pix? Não sei se comentei. Sonhava direto com isso. Lembra, até te comentei, né, semana passada. Sonhava sempre receber 1000 reais do Pix, não tinha ninguém. Ai, que pintão gostoso. Eu sonhava muito com ganhar Mercedes também, carro Mercedes. Ai, que pintaço. Eu queria comer um careca. Botar um tico na boca da cara pra capim. Como destino pro Rio de Janeiro, que é o ponto final. Aí, ó. Vamos ver se vai dar uma enquete aí. Boa tarde, boa noite. 23 no carro. Tá. Os dois passageiros e um cachorro. 22 e um cachorro. Duvido. 23, 22 e um cachorro. Ei, vai dar briga de cachorro agora. A gente passar esse aí tá no bagageiro e também no salão. Esse aí tá bonitão, hein? Careca já falou que não é todo sonho que se realiza. É foda. Careca não ajuda a gente em nada. E agora vai ter um cachorro ali dentro, esse cachorro vai morder o outro, cara. Eita. Cadê o outro cachorro, cara? Não mexe que... Não precisa mexer na bolsa, tá? Cadê o cachorro? Ele falou que era 23 e um cachorro. 22 e um cachorro. Tá cagando, ó. O canal do clipe subiu onde ficam os passageiros e indicou positivamente para a presença de ilícitos na bagagem de mão de dois passageiros. Ah. Então a gente solicita que o passageiro desembarque para a gente fazer uma fiscalização. O cara tá numa boa no busão, ele vê um cachorro subindo. Quem é que viaja de biquíni, cara? Tem alguma coisa aqui ou não? Ó, o cara falou ali, ó. Eu tava assistindo a live no banho e saiu o áudio do Pinto. Me apavorei. Aquele. Que pintão gostoso o cara tomando banho. Tem ideia do que aconteceu? Tem um caso. Ele vem pra pista aqui, ó. É. Taura. Ó.
já presenciei algumas ocorrências diferentes, né? Mas igual essa, de você começar a achar droga espalhada pela pista, entendeu? E não saber exatamente de onde tá vindo, eu nunca tinha passado. Mas não parece que seria esse o carro, não, né? Não, não, não. Isso é cavalo doido. Vem buscar cigarro, vem droga, alguma coisa. Mas tá mais cigarreiro. E aí deu pau aí, né? Tá mais cavalo doido. Cigarreiro. Cigarreiro, mombeiro. Cigarreiro. E quando retornamos pra base, nós recebemos a notícia que havia acontecido um acidente. Bagaceiro, cara. Mas o bagaceiro, tchê. Processo, cara. O que você arrumou, cara? Vamos dar-lhe 9 meses. Esse porte aí foi quando? Obrigado pelos 9 meses, Ricardão. Chegou a ficar preso? E a namorada vendo toda a ficha dele ali agora. Cara, o cara tem 14 processos. Formação de quadrilha, porta de arma, desmanche, não ficou preso nenhuma vez, só uns dias, né? Esse mandado era pelo quê? Eu acho que era o porte da arma, espalhei a criança, né? Aí depois foi o esporte, assim. Tá em que fórum? Tá em que comar? Tá na comar aqui de Rondonópolis mesmo? Depois não agora, pra falar. Um dos passageiros nos chamou muita atenção, que era em relação à sua vida pregressa. A gente aprofundou a abordagem. Só aguardar aí o carro do senhor mesmo? Tá no teu nome? Beleza. Tranquilo, só aguardar então. Mas ele foi um troço joia. E com a história que tem? Joia. E ele tá mandando essa, né? É. Aí a gente pode levantar direto pra criminal agora, dessa situação. Se a criminal confirmar. No caso aqui no estado do Mato Grosso, já dá pra ver que ele tem. Ele responde a associação e tráfico. Financiamento, organização criminosa, estelionato. Cara joia, né? E crime do. Cara joia pra namorar. Ia ser bom pra namorar. E ela falou: que história é essa? É aí? Do quê? É desses homens que saíram. De quadrilha, que não me falou. O resto sabia tudo. Você tá indo lá agora? E o curioso ali, ó. O Smurf curioso ali, o velho. Camiseta dos ursinhos carinhosos. Se isso aí não tem esse rosa, eu tô maluco, cara. Os ursinhos bem cebosos ali. Ela não deu uma data definitiva, não? Confirmado. Tá em aberto ainda o mandado. Ih, vão prender o boneco. Mandado de prisão por porte ilegal de arma de fogo. Prenderam. O boneco. É que eu não, nem consigo culpar ele, né? Que é tanto processo, ele nem sabe o que ele tá respondendo. Ele se perdeu, que tá, né? É muita coisa, velho. Nós recebemos aqui da equipe, da base, que uma caminhonete tombou próximo a Dourados. Aí já tem uma equipe lá pra ver. E aparentemente essa droga encontrada é dela. Porque as características da droga que tava nela, que tá nessa caminhonete, é a mesma que nós achamos, com essa embalagem amarela. Óbvio que vai ser, né? Meu Deus, o cara capotou a caminhonete, cara. Ei! Mas é uma... Nossa senhora, cara. Ei, forrado, hein? Nossa, velho. O cara... A nossa equipe tá em deslocamento pra unidade de Ponta Porã. O próprio. A gente cruzou com essa caminhonete. O que chamou a nossa atenção foi que ela tava... E é uma Hilux, ó. Bem lacrados, capotou. Né? E aí, quando a gente conseguiu encostar próximo a né? ela, a gente deu o sinal de parada, ligamos a sirene, e aí ela não parou. Como é que foi a dinâmica de vocês quando vocês viram a viatura encostando em vocês? Eu não vi, na verdade, a viatura, sabe? Uhum. Eu vi pro carro cheio de celular. Aí o carro que veio, falou assim, tem que estar na cola. Eu falei assim, então vou parar. Falei, bem, vou parar, fica de boa. Daqui a pouco eu falei assim, não, foi preso. E aí ele começou a costurar no trânsito, em um determinado momento que ele foi fazer uma ultrapassagem, ele se viu de frente com um caminhão e ele tinha duas opções, ou ele ia bater de frente com o caminhão ou tentar fugir aqui para esse matagal. Vocês chegaram a ver se tinha esse barranco aqui, ó? Não, achei que era mato, É, a ideia de vocês era correr pro mato. Achei que era mato. E foi nesse momento que ele tentou fugir pro matagal, a equipe parou a viatura na BR mesmo,
que eles acabaram capotando. A gente conseguiu alcançar que o passageiro. Que novidade, uma Hilux capotar? E capota o condutor muito? Do veículo, ele fugiu. Ah, diz os caras que passageiro sim. Na caminhonete, né? Mas eu acho tá. Que não. Quem o cara quer andar 200 por hora também? Andar de Hilux tem que meter 190 nas curvas. Tinha feito outras viagens. Tem que andar igual, velho, 80, 100. Tá bem bom. Tá. E ele te prometeu pagar quanto por essa? Eu levou 3.500. Só você? Só eu. O que você fez aqui realmente foi muito grave, né? Você sai do Paraguai pra trazer droga pro Brasil. Foi o tráfico internacional, você entendeu? Você é preso por tráfico? Será que pode dar? Não, cara. Imagina. Capaz. Pode dar tráfico internacional? Não, você tá trazendo cocaína, maconha do Paraguai pro Brasil, mas não é tráfico internacional. Fique tranquilo. Nós vamos te colocar na Maria da Penha. Uma Maria da Penha eu já tenho. Ah, tem bastante coisa. Trabalho com polícia. Na bagagem polícia. Da senhora, ela era apenas um... Isso aí é calvo? Será? Dá pra saber, né? Uma usuária e a bagagem dela estava contaminada pelo uso. Ela tava com uma ela tá amarrada, a mulher ali, né? Culto holístico. É crime usar maconha no Brasil. Ainda não tá liberado. O cão tem um olfato muito apurado, então ele consegue perceber qualquer contaminação. Não vai liberar. Então, por exemplo, o usuário de maconha, voltar. Se ele fumou, não tinha mais nada para entorpecente, tocou na mochila ou as roupas que ele estava vestindo quando do consumo do entorpecente, o cão facilmente vai perceber essa contaminação. Papel alumínio. É uruguaio? Uhum. Que é uruguaio? Uruguai. O Uruguai. É skunk? E aí? Muita coisa. Skunk? E esse skunkzinho aí, tu tem uma planta? Como é que é? Assim, isso é o quê? Isso aí é de umas plantas que a gente tinha na minha casa lá no Uruguai. Ah, tu tinha planta no Uruguai? Não é assim, eu moro em esse Uruguai, os skunks vão te ver aqui. Aí vim me ensinar minha família, eu não te deu, passei na fronteira, aí eu usei minha casa do dia de que faz. Eu tinha a prevenção todinha de que levou quem matava a porra. Ele estava transportando dois potes com uma certa quantidade. A tia dele colocou droga na mala dele. O Uruguai hoje está legalizado, mas aqui no Brasil ainda não. Continua sendo um crime, mas... Tá bom esse tanquezinho, hein? Tem alguma bagagem por baixo? Tenho. Ah, tem. Ah, vamos pegar lá. A gente fica ali. Eu vou, não vou continuar a viagem. Cara, os caras, literalmente, pra eles é palhaçada a justiça do Brasil, cara. Eu não vou poder continuar a viagem porque eu tô com droga? Isso aí vai me dar tráfico internacional? Esse tiro que eu dei no rapaz que eu matei vai ser tentativa de homicídio? Como é que vai ser? Tá louco. É, os caras são... Não dá pra ser bandido mais nessa cidade, nesse país. País de merda. Lula acabou com o Brasil, não dá mais pra ser bandido. Isso aqui realmente é muito grave, né? Entender isso. Agora que eu achei que dá pra ser... Pode participar de roubar tudo tranquilo. Tráfico de drogas, né? Um tráfico de drogas internacional, inclusive. Você sai do Paraguai pra trazer droga pro Brasil. Não é uma... Isso não é meio quilo de maconha, um quilo, né? É... Quase que país bem longido, você responde. Responde, né? Porque você se associou não. Para a prática do tráfico de drogas, não. Entendeu? O pessoal minha chegou loucura a, do cara, a comentar velho. Com você no celular lá que a droga tava caindo da caminhonete? Eu vi da televisão, eu falei assim, cara, parece que tem alguma coisa que voou. Pegaram os caras mais tanso, né, pra fazer o serviço, né? E falaram pra ele que eles não iam responder por nada ainda. E eles acreditaram. Cara, para, pausa. Pelo amor de Deus, pausa. Meu Deus. 3.500. Todos os tabletes aqui eles estão numerados, né? Então a gente acredita que em torno aí de uma tonelada e 800. Nossa. A gente vai. Terminou de embarcar nas viaturas pra deslocar agora pra. Eu acho que eles deu pra fazer encaminhamento com isso. Eu acho que o pessoal se foi. Eu acho que o pessoal. Essa aí. Ah,
não dá pra continuar viagem. Ah, aquele ali, cara. Fiquei eu acho dúvida. Que era uma L200, não é? Não, é a Nissan? É a Nissan? Frontier? Eu acho que é uma Frontier. É. É uma Frontier. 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 Nossa, os caras também no interior a 150 por hora, capotando o carro, mas, pelo amor de Deus. Tem um mandado de prisão em seu desfavor, ok? Sim. Então... Ah, sim. Não, o que é que acontece? A gente vai encaminhar o senhor à delegacia. Espero de polícia judiciária aqui em Rondonópolis, tranquilo? Certo. E lá o senhor vai ter o direito de entrar em contato com o seu advogado. Lá tu vê. De antemão, o senhor tem um mandado de prisão em seu nome por porte ilegal de arma de fogo. Conforme consta aqui no documento. Eu tenho que terminar no fórum agora, né? Pra mim assinar ele, né? Não, mas nesse caso aí, como a gente encontrou... Esse, meu nome ia estar limpo. Pronto, aí quando chegar lá, o senhor entra em contato com sua advogada pra regularizar isso aí. Por enquanto, o senhor vai ter que acompanhar a gente até a delegacia de polícia judiciária, certo? E lá o senhor realiza seus documentos ilegais lá, tudo bem? Tudo bem. Isso aí que o Kim Kataguiri atravessou um projeto lá, que se for aprovado lá, do tipo assim... O cara já cometeu 3 crimes que, tipo, é grave e coisa errada. Não tem essa. É preso 25 anos, não tem o que fazer. Imagina o cara três assassinatos nas costas. E o cara fica saindo a cada 3 anos. Não tem essa. O cara tem 14 processos, um aberto aqui, e vai pagar e tranquilo. O que ele vai fazer mês que vem? Vai estar com outra arma de novo. Saiu fora e foi investindo a ver com o crime. Na cabeça dos outros. Invadir. É o que eu tenho mais medo, ter que levantar a camiseta se minha revista num lugar público. É só por isso que eu não cometo crime. É. Só pra não tomar banho pro lado, os caras veem meu tiquinho e passar vergonha na cadeia. Todo mundo rindo assim. Isso é o foda. Você não era bandido. Se eu subir pra mim e pagar o que eu devo, você tem que ir. E qual que é o seu passado? Você se arrepende tanto aí? Bah, aquela piscina de gato. Conheci ele depois tudo isso que aconteceu com a vida dele. Ele me piscina de gato. Com a gente conversando. Obrigado pelos 9 meses, boneco. Né? Eu também orientei, né? Boneco você. Galerito. Realmente esse caminho não era o caminho certo para ele, né? E aí eu já sabia disso, poderia esperar isso, né? Mas entregue nas mãos de Deus. Será Deus, ele... encaminhado à delegacia de polícia judiciária para os procedimentos cabíveis. Deus está pensando sempre no bandido. E o condutor serão liberados. Visto que a sua documentação encontra-se tá assim, ok. Meu fundo, hein? O Frederico já apareceu. Você marchou. Vamos ver o Uruguai agora. Pelotas, Tiago. Não vou continuar a viagem? Não, não vai seguir. Pega lá a bagagem. Sério? Aham. Da quantidade não tem. Ah, a gente vai ter que apresentar o senhor ali na polícia judiciária. Meu Deus do céu, gente. Tem que só avisar aí. Eu poderia pegar a bagagem pra gente liberar um. E a minha cachorrinha que tá lá em cima. Também. Tá. Não, cachorrinha segue viagem. Eu agradeço tão pouquinho. Era dele o cachorro, hein? Aí a minha tia tinha me falou, não leva mais um filho. Porque aí agora quando abriu o negócio de alumínio, tava... Não sabia que tinha esse outro. Tá bom. Meu Deus. Esconderam droga. Você mora no. Você mora no Uruguai e planta, mas a tua tia te forçou a andar com mais droga. Eu acho que vai, sim. Vai. Ela vai querer morrer com isso. Entrou bem. Boa, desculpa. Como aparentemente é a Marco Polo patrocina, que tá tudo apagado, mas o Marco Polo eles deixaram. Então tem uma transnacionalidade aí nesse crime. Pô, 220 então gramas, cara. O que ele acha da vida, cara? Federal, e lá o delegado e um baseado pronto ainda ali. Se é pra uso ou vai entender que seria um tráfico. E eu acho que é fuca velho ainda. Escapa reto. Deixa eu ver aqui, ó. Vê se tem outro bem conhecido já. Tem outro. Tem outro bem prontinho aqui, bem prontinho. Eu vou atravessar direto. Vamos atravessar no Face. E aí, e alguém vai mamar.
Passa parte, por... né? Todo mundo eu acho que o Marcelo já se adiantou e já cortou a introdução. Será que... Olha o início pra te ver. Sim, já começa. Ele já te conhece, né? Já começa na coisa, ó. Marcelo já te conhece, meu. O cara tá tendo que fazer isso, cara. Olha, botou já tirei. O cara cortando as introduções. Porque o cara é toda. O cara não consegue fazer o mínimo. Deve ser perfeito trabalhar comigo. Tá levando o que aí, irmão? Essa aqui é a EWOP 01 da terceira delegacia. Está localizada no quilômetro 519 da BR-364, estado de Rondônia. O senhor carregou aonde? Toda a madeira que sai do estado do Amazonas, do estado do Acre e da parte norte do estado de Rondônia passa por esse trecho. Em 2022, Rondônia foi o segundo estado brasileiro onde a PRF mais apreendeu madeira ilegal, atrás apenas do Mato Grosso. Aí, depois vem os infelizes. Foram quase 9 mil metros cúbicos, fruto do desmatamento ilegal na região amazônica. É um ponto estratégico para a Polícia Rodoviária Federal, cara. Mais especificamente do combate... Cara, tem que cagar a pau esse baixinho, velho. Bora. Cometeu a competição aqui. Da calvície. Meta. Boa. O próximo a aparecer nós em destaque é calvo. Distribuída no nosso trecho, na nossa região. Um pra sim e dois pra não. Escalação visualizar Tendel, espaço 1 ou espaço 2 tá valendo já. Transportando Tora, sentido a nossa base. E perceberam que esse veículo, saindo da BR-364, tá entrando no desvio. Ó. Ele, né? Ó, abre por fora. Pá. Se passou no desvio aqui, é que tá sem documento, né? Tá sem DOF, né? Sem documento. Sem documento. Acertou. Você marchou. Miranda. Ó, que bonito campo. Estamos aqui em Miranda, unidade operacional de Guaicurus, próximo a Corumbá, a 180 quilômetros de distância. Essa é deserto, cara. É diferente a farda drogas, dele. Cocaína, crack, maconha. Boa noite, tudo bem, motorista? Encosta aí pra mim, ó. No estado do Mato Grosso do Sul, são feitas as maiores apreensões de maconha do Brasil, quase 40% do total. Ô, louco! E em 2022, um quinto da cocaína apreendida pela PRF veio dessa parte acabar a enquete da fronteira. Tá ótimo, amigo aí. Quantos passageiros? 44 total. Beleza. A gente vai dar uma olhada aí, tá? Acabou. O próximo é calvo ou não? O próximo é Deus. O cara meteu o domingo legal bem na hora ali. Eu tinha colocado esse áudio, agora eu não sei onde é que tá aqui, velho. Cara, esse áudio do domingo é muito bom, Alex. Eu tinha colocado. Foi? Que timing, cara. É, acho que vai ter que, vamos ter que pagar, né? Não tem o que fazer aqui. Ah, não. É, vamos ter que vender isso aí. É. E ele tá em destaque ali, ó. É, tem. Não, tem. Bem pela lei normal, nosso destaque é o cara que fala, né? Mas é que é muita coincidência aparecer aqui. Aí foi muito bom. A gente bom. É obrigado. Será a pagar. Que é ou não é? Brum, brilhou nada, a cabeça. Vamos pagar. Tem. A gente é obrigado a pagar isso. Vamos pagar. Tá pago. 50%. Cara, tem que cagar pau esse baixinho. Os caras, eles brigam demais aqui no chat. Eles acham que existe.
Não tinha finalizado o tempo. Tinha. Tinha sim, ele apareceu duas vezes. Na primeira vez que ele apareceu, não tinha. Não tinha aparecido. Depois apareceu de novo. A parcela aqui em Grande? Eu vou dar pra ele no metro. Ah, beleza. Pessoas que estavam indo passear, outras estavam indo aproveitar o feriado. Tá vindo onde, hein? Corumbá, né? Corumbá? E aí você vai pra onde? Campo Grande. Campo Grande? Vai fazer o que lá? Passar a palha, né? Na terceira fileira. Chorando. Foi encontrado esse rapaz, ele tava chorando. Com duas blusas. E ele tava bem apreensivo, toda hora olhando pra gente, abaixava a cabeça o tempo todo. E essa mochila aí? Tem alguma coisa na mochila aí? Coração, na... cara! Não, que coração! Pega a blusa aí, o que é isso aí? Pega a blusa aí, pô. Beleza. Levanta aí. Ele abriu a blusa com um pouco de receio até a metade. E logo depois, pedi pra ele abrir até o final. Ele abriu até o final. E tinha um volume na cintura dele. Opa! Isso aí. O que ele tem o ali? O que vai ter? O que ele tem? É arma? É droga? Que é ele celular tem muamba? É arma, um... Acho que maconha droga. Ou cocaína dá pra botar, é. Porque essa região é muita droga. Colocamos... colocar só droga, então. Arma, espírito, droga, droga, muamba. Arma, droga, muamba. Foi? Pode ser. Dois minutão, então, pra vocês. Arma 1, droga 2, muamba 3. Tá valendo? Já vai aparecer agora, não. Já, já, né? Tá aparecendo. Pessoal do YouTube, quem quiser participar das competições aqui... Ah, o Marcelo já meteu antes isso aqui, né? É um Taura. É muito pequeno. Esse é o pau. Esse é o pau. Olha lá. Quem quiser esse é o competir por é pontos, tem que ser pela Twitch. Que daí tem... Ele sabe exatamente final, onde bater. Mais ponto, ganha... Ganhei um cantil maravilhoso. Esse cantil aqui, ó. Maravilhoso. Da Vetexol. Eu esqueci de mandar mensagem pro Vina, Vetex. De novo. De novo. Vamos arranjar uns brindes aí pra turma. Cara, eu baixei o vídeo do Vini dançando e esqueci de pôr aqui pra gente passar. Ele postou tem um vídeo novo dele dançando? Não, aquele lá de semana passada, acho, uns 10 dias atrás. Ele postou um vídeo dançando. Tem. Não lembro. Tem ele que foi numa festa fantasia também. Essa aí, da festa fantasia. Esse aí, esse aí, esse aí. Bom, a roupa fantasia dele. Ficou bem hétero. Bem. Bem, acho que uma palavra pra descrever é hétero. Aí, ó. Droga tá... Ah, isso aí é bom apostar agora em outro aqui, ó. Porque daí pega um monte se o cara aqui, ganhar. Isso aqui é... Léo. Acho que eu iria em arma, tá? Aqui que eu vou fazer o... Vou vai fazer o pé de meia? Vai fazer o pé de meia agora? Eu meti muamba. Tá. Quero botar um tico na boca da carpa capim. Eu acho que não... Eu acho que não vai ser, porque essa rota aí é de droga. Mas vai que tem um monte de telefone e coisa amarrado nele. Mas não teria, porque... Vai ser droga. É, isso aí é droga, né? O cara com um monte de blusa ali deve estar um pacotão de cocaína na cintura. Acabou o tempo, ó. Vamos ver. Trabalho, mãe? Ah, trabalho, você. Trabalho em quê? Por ser frente. Solvente? Tu já tem alguma passagem pela polícia? Passagem. Pelo quê? De menor, né? Pelo quê? Tentativa de homicídio. Tentativa de homicídio? Tá. Grande. O que é que tu tem aí na barriga? Graças a Deus... os caras são filha da mãe, né? Graças não, a Deus vamos a gravar. Reincidência é minúscula. Dá pra soltar, o povo não volta a cometer crime. Não tá valendo a pena ser criminoso no Brasil. Nós estamos cara com 14 passagens solto andando. 01, de Boa Vista, Roraima, na BR-174, quilômetro 491. Fala aí, cara. Olha a F-350, ó. Boa noite. A BR-174, ela é de suma importância, porque ela traz o fluxo
dos outros estados que chegam até Manaus e vem até Roraima e corta em sentido Pacaraima, que é a fronteira do Brasil com a Venezuela. Bah. Só encosta ali dentro, tá, irmão? Nessa região, os policiais estão sempre atentos a crimes de descaminho, contrabando e tráfico de drogas. Ele sabe exatamente onde bater. Legal na fronteira com a Venezuela. Costa aí, cara. Você foi. Guarda atrás da moto aqui, por favor, senhor. O cara ficou meio receoso de descer da moto ali, ó. É. Tá ele, borracho, ele chegou, velho. Ele chegou a pensar, hein. Tá. Olha, ele tá borracho. Ou ele tá muito Neto calmo. Seu Renione. Perfeito. A moto é de esse velho tá bêbado, de verde, esse aí. Magrinho. Vocês estavam fazendo o que lá? Em Cajaí. Tô parado, senhor. Vocês estavam fazendo tá bêbado, certeza. Ele é sobrinho meu. Certo. Borracho. Cadê as roupas? Eu vou voltar pra Piauí, pra cerca? É. E quando vocês estavam lá hoje, lá no Apiaú, lá, vocês beberam alguma coisa? Não, eu não tive pra você, não. Mas bebi. A gente notou o outro falou um também. Comportamento meio errático, né? E alguns sinais foram recebidos, assim, que talvez eles poderiam ter feito ingestão de bebida alcoólica. O cheiro de cana! É ruim mentir, né? Você não precisa mentir porque eu tô vendo, né? Você tá com a gente, seu bebê? Eu bebi. Tem coragem de pilotar a moto desse jeito. Ficou errado, senhor. Ficou errado. Mas eu vou mentir pra você. Tu viu o trabalho que o cara... aqui em Boa Vista, tá muito ruim, né? Eu já vou... Difícil de... Volta neles ali rapidinho. Que pega eles de... É orelhas difícil tapar a cara dele por causa das orelhas, cara. Um orelhão desse tamanho. Tem que botar aquela... A moto vinha empinada por causa das orelhas dele. Não tinha cristo de ficar os dois pneus na estrada. A orelhona... E o trabalho do editor do vídeo tem que tapar essas orelhas deles aí, borrar. Que gastou de tinta nisso aí. Não foi brincadeira. Eu já vou explicar o procedimento pro senhor, tá? Como o senhor bebeu e tá conduzindo o veículo, o senhor tem duas opções. A primeira, o senhor realiza o teste do etilômetro, o bafômetro, aí tem os limites. Tem um limite que o senhor vai ser autuado e tem um limite que, a depender da quantidade de bebida que o senhor ingeriu, o senhor pode sair daqui preso. E a gente vai conduzir o senhor pra delegacia. Não vou fazer, não bebi e nada. E a outra opção que o senhor tem é recusar o teste do etilômetro. Se o senhor fizer o teste, o senhor corre risco de ser preso. Ou tomar uma multa. E se o senhor recusar, o senhor vai tomar uma multa. A escolha é do senhor. O cara falando pra ele não fazer o teste, né? Ele não faz que tu vai... É, não faz, toma multa. O cara do YouTube mandou, se tivesse nas costas, era um anjo. As orelhas. Não. Vai pra onde você quer? Lá pro posto. Ele não tinha nenhum documento de origem florestal e nem a nota fiscal, ou seja, estava sendo transportado de forma ilegal. Realmente ele é o perfil. Ele tá por fora de tudo. E lá dentro da cabine tá com um rádiozinho, então chama ele. Que eu tinha alguém na frente. A estradinha tá parada em frente, veio o formante mesmo que foi. Quer ir lá ver? Bora lá. Vamos tentar pegar o batedor ali. Também foi identificado que havia um outro veículo, tipo passeio, agindo como batedor dessa carga de madeira. Um baita batedor, que o outro foi preso sem ser avisado. Conseguimos localizar esse veículo, que estava escondido atrás de outros veículos de carga que ficam parados para pernoite aqui numa empresa que fica próximo a uns 2 quilômetros da nossa base. São dois carros. Eu cheguei na oficina. Ah. Eu tenho um vídeo. Um documento de você aí. Documento também, talvez. Em sentido. Tá parado aí. Não, tem. Tá aberto, hein? Denúncia pura. Até com a chave ali, ó. É, tá senhor, por que você falou que você tava no carro? Oi? Por que você não falou que era você? Oi? Senão eu me entrei lá com meu pai. Tá com medo do quê? Sei lá, o que tá acontecendo? Seu primeiro antes você mentiu já.
Falou oi, pode saber. Ó, esse aí é o cara o da aposta, eu acho, hein? Ah, esse aqui é o da aposta. Volume no corpo, que pra que ver um pausaço. Na barriga. Dobrado. Que é isso? Tá. Droga! Eu vou pagar pra Muamba. Eu acho que é caindo. Tô no bom, cara. E tá pago pra turma. R$1.000? A partir de agora você tá preso, tá? Tá. A partir de agora o senhor tá preso, tá? E foi. Pegar lá dentro a gente. Então tá bom. Vou tirar esse aqui. Você só tem esse aqui? Só isso. Só isso aqui. Tá pra ele ver aqui? Eles vão pesar, será? Dá pra meter uma postinha no peso, pesar, né? Dá pra ceder um minutinho, pessoal, metendo a correria ali. Quantos peso ou valor? Mas peso, tu tá só no cozinho, né? Quantos quilos vai ter? Um vamos tá de um largo, em um aqui? Hein, meu? 0 a 1? Mais de 1 até 2? De 1 em 1 acho que dá, né? De 1,5 em 1,5? Acho que dá. É, 1,5. 1,5, 1. Mais de 1,5... Até 3, 2, mais de 3, até 4,5, 3, e mais de 4,5, 4. Um minutinho. A votação. Valendo, um minutinho. Exclamação, Tendel, espaço 1 para de 0 a 1,5, 2 para 1,5 a 3. 3 para 3 a 4, mais de 3 a 4,5 e 4 para mais de 4,5. Um e meio a 3, 3 a 4,5. Ah, tá, entendi. Eu vou aqui então. Vou dar um all-in. Isso. 4. Meti um all-in. Beleza. 10 segundos, turma. Agora 10, agora 10. 8, 7, 6. Pessoal meio lerdo. Ah, um cara deu uma botada lá no final, ó. Aqui acabou o tempo. Comum nessa região aqui, são aliciados lá na fronteira e esse é o transporte mais fácil, não exige tanta logística, mais eles fácil. Ocultam por baixo das roupas, pode ver que a vestimenta deles aqui é um pouco folgada, né? É uma maneira fácil e rápida de transportar esse entorpecente. Baita peito. Isso aí é... deve ser droga isso, hein? A gente usa esse reagente, né? E se ficar azul, fica azul, nessa tonalidade azul aqui, aí, é positivo para cloridrato de cocaína. Quando ele azula instantaneamente, dá a entender que ela é uma cocaína mais pura. Nesse caso aqui, a princípio, a pureza dela é bastante elevada. O cara já se lambendo os beijos. Essa aqui é... E nos coxaram. O pneu... O... A casa liga para minha irmã. Minha irmã vem. Pega a moto dela. Isso. Mota, se o senhor se recusar, não é um problema. Quero que o senhor entenda isso, entendeu? Ué, não. O cara quer que o cara não faça o teste, velho. Ele tá esse dizendo... cara tá cara, livrando não o infeliz ali que não tem ideia cara, do que vai acontecer, cara. Cara, você vai ser preso, bicho, e tu vai ter a mesma multa. Não faça esse teste. O senhor não é obrigado a fazer o teste. Ele ficou receoso, ele achou que a recusa era algo ruim, que não era um direito dele, então eu tive todo um trabalho para explicar para ele pra que convencer. A recusa era uma opção legal dele. Pode ligar para ela. Policial com dó. Oi, do cara. Aqui é o PRFM solto. O seu irmão, ele foi parado aqui orelha, na ali. Nossa barreira. Pá. Ele fez ingestão. Cara, olha. Olha o... Orelhaço, né? Pá. De bebida alcoólica. E a pose tá do tio da moto ali. Que ele diz que é da senhora. Essa aí, mãozinha, tá quando o cara dobra a mão, o cara encosta de lado assim. Que ele tem que tomar, aí ele quis ligar pra senhora. Vou uma passar dúvida. Pra ele aqui. Conversa com a Leixa. Vamos fazer o exame.
Eu vou passar a p*** aqui. Tá, passa o meu cunho aí. Fala. Faz um bafo aqui mesmo, você vai ganhar e sai da boca. Tá, vou esperar vocês aqui. Pronto. Espero dar 100% fechou, de mim, cara. Vou pegar o meu. Ela já tá zangada porque ela tá zangada com o dela. Tá. Certo. Já vem conduzindo. Certo. Com embriaguez. Conduzindo. Isso. Já tá zangada já. Cara, o policial foi muito gente boa, cara. Foi gente boa. Foi muito gente boa. Por que o senhor fez isso aí, cara? Eu vim aqui em Boa Vista. Que no fundo tu é um ser humano, né, cara? Vai acabar com a vida, cara. O cara vai ser preso, tá ligado? Certo. Ei, mas me fala e uma isso coisa, é traguinho de cachaça, dormido, cara. É. Ter descansado e ter vindo aqui mole só assim, outro né? dia, não? Mas cabeça, como é que é, né? Fiz uma cabeça muito dura, né? E assim, deu sorte, porque... Aí que me comeram. Foi que eu lesionado, lesionado alguém. Então leve isso aí pra vida do senhor aí. Sobre esse risco que o senhor correu hoje e não repetir, né? É um prefeito, não é um policial, nunca, né, cara? Nunca vou mais, nunca mais vou passar aqui e abrigar, não, nunca mais. Nunca mais vou passar aqui, é eu vou pelo desvio. Aí, tem aprendido aí com... Eu vou pelo desvio. Escreveu. Pediu ajuda aos universitários. Sim, a ligação. Escuta. Fui preso. Ah, não é o... Tá, orelha seca aqui. Não, não tem nem eu. Agora tá rosinho, meu fundo. O que tá acontecendo? Tá com meu cunhado que chegou. Eu falei, ué, que tinha você daqui? Meu Deus, o que tá acontecendo? Quando nós abrimos a porta, ele chegou e se identificou que estava naquele veículo, mas nega que estava fazendo um batedor. Certo. Bem, tô aqui, mas eu quero saber, não, pode ir. Você tá fazendo com esse rádio aí? Esse rádio não é meu. Hã? Tinha um cara aqui. Vamos embora. Esse carro? Nós estamos correndo, pensando que ia ser um acidente, até com o motor duro. Certo. O carro é seu? Carro é meu. Os caras deixaram enquanto um rádio. Os policiais entrevistam o suspeito na estrada. Outra equipe volta para a unidade operacional com um caminhão um rádio. Cheio de madeira. Deve estar bem legalizadinha essa madeira. Bem é eucalipto, né? Pela grossura, é eucalipto. Acho que é. Ele me paga, rapaz. O senhor tá indo sozinho? Tô. Tava com mais ninguém. Com certeza é eucalipto. Quando tu viu a viatura? O BI é madeira sintética. Mas foi ele que falou, ó, viatura tá indo. Ele quem? Do rádio? Do rádio? Quem é esse cara do rádio? É o seu dono, né? Ele tava em que carro? Ah, ele tem uma estradinha e tem uma caminhonete branca. Não vai poder É dentinho de traíra? Fudeu com o cara. Ah, ele tem uma estradinha. Uma estradinha. Uma estradinha. Cara, para, pausa. Pelo amor de Deus, pausa. Confirmou que era esse veículo que nós conseguimos localizar. O rádio. Tava fazendo um batedor pra ele, né? Não. Você sabe o que é? O motorista já confessou, já. Não. O problema é esse, ele confessou a palavra dele e não tem ninguém. Batedor é uma pessoa que geralmente vem na frente do veículo que está transportando madeira, é muito comum. Com o ele, nós parece localizamos um rádio transmissor para informar que não havia fiscalização. Você vai nos acompanhar até a nossa base. Esse radinho aí chegou, não é meu. Você chegou um cara aí e deixou aí. Tá bom esse radinho aí. Tá bom esse radinho. Você tá com rádio, ó. Você tá com rádio. Transceptor, tá em cima do seu veículo. E tá levando... Batedor, tipo. É ele mesmo, é o batedor. O cara vai confirmar de novo, o cara das madeiras. Tava vindo você no caminhão e mais alguém tava escoltando você? É, ele que é o dono da madeira. Ele que é o dono da madeira? Bah! Poxa! Chega dando um oi pro dono da madeira. Ô, seu madeira. Mas, homem, tu não tá com o rádio? Vou tentando te chamar. Irmão ali, chefe? É, né? Sou irmão, deixa ela chegar aí. Esse cara aí, velho. Olha. A senhora vai realizar também o teste do etnômetro, tá? Pra... Cara que clica no rádio. Aí chega a irmã bêbada. Chega a irmã bêbada. Aí. Pegou. Beleza. Beleza. Cara, uma vez eu fui pego
Aí só vai buscar a sua. Chamei sua amigo meu, pá. Antiga casa, é, cara. Aí me buscar. Sua esposa tá lá? Era que tava no barco, mano. Vai de boa lá. Ele não vai buscar nada, puta, não. Merda. Vai não. E veio. Lá pra casa, e me levou embora. Eu e minha mãe. E o dois vão ficar lá. Não vai pra lugar nenhum. Já tomaram a mijada, ó. Essa mulher. Ele oh. Encontrou essa mulher na porta de bar. E o policial, ela, tá bom, beleza. Um foi buscar tá e bom. Ela não quer dar. E aí agora ele tá querendo perder a vida por causa dessa mulher de novo. Vai não. Sexta-feira é mijada de tudo quanto é lado. Você não vai alterar não, porque a mamãe tem a ritminha, velho. Vocês estão liberados. Tu vai matar a mãe! Melhores pra sua mãe, tá lá. Pode ir lá. E ele já tava brincando, o bêbado já tava brincando que... com o cachorro ali, tu viu? O cidadão, ele saiu tava com a mãozinha assim no cachorro já. Te esquecido já do que tava acontecendo ali. Brincando com o cachorro, hein? É reconfortante, ele falou que não ia fazer isso de novo. Então, a gente fica feliz. Dona, me arruma uma cachaçinha pedindo pro cachorro. Né, de que ele cometeu algo errado que não vai repetir. E vai ter que fazer duas viagens. Vai ter que fazer duas viagens pra levar a turma. Não, eles foram de duas motos. Foram de duas. Um tá levando o borracha e o outro levando os orelha. Olha o volume no corpo aí. Você pegou essa droga em qual cidade? Coruá. O pai tava levando pra... Campo Grande. Como que foi essa logística? Chegar tem... Daí perguntaram se eu tava... Eu tava até trabalhando no momento. Só que uns meus filhos lá, entendeu? Tem cinco filhos pequenos. Você trabalhava com cinco filhos? Trabalhava com pistão elétrico. Você a areia foi de lado dos caras. Servente de pedreiro, cinco filhos. Um mês trabalhando com pintura, eu pego 1.200 por aí. Só cinco filhos tem o cara. É, tão fodido mesmo. Ó! Agora, é a hora. Eita! Deu um, acho que ninguém colocou no um. Ninguém colocou no um, todo mundo perdeu os pontos, que delícia, cara. Sério? Todo mundo perdeu os pontos, olha lá, 0%. Será conduzido até a delegacia. Caralho! De civil, pontos derretidos, o Pedrão deu a win, inclusive. É típico do meu jeito. É. Agora eu quero ver quem é o primeiro lugar depois disso aí. Os que não apostaram estão em primeiro. Ele que é o dono da madeira? Vai serrar lá. Vai serrar na madeireira dele? Não é dele a madeireira, não. Ele paga pra serrar. Certo, mas a madeira é dele. É, mas ele não. Ele tava com o radinho fazendo um contato contigo pra avisar que não tinha. Chama ele no radinho, hein? Chama ele no radinho para dar um susto dele. Chama ele só pra gente ver se vai tocar. É? Fala, João! Tô aqui, ó, na tua frente. Você tinha um rádio. Homem, tu não tá me vendo? Tô aqui na frente, olha aqui, ó. É aqui, ó. Agora não quer mais falar comigo. Não sei aqui. Quem que é esse cara aí. Não sei quem que é esse cara aí. Diga-me, o cara tá indignado. Aguarda aí que já a gente vai fazer os procedimentos. Vai ser apreendido o veículo, o rádio que estava na posse sua. Meu veículo? Meu veículo? É. Porque você estava fazendo o batedor de um crime ambiental. Já está confirmado já, entendeu? E crime é um serviço tal, não tem madeireira, madeireira, dependendo do lugar, do país, é tranquilo de ter uma, né? Você mentiu no início, super. Que tava com o caminhão, depois falou que alguém deixou esse carro lá fazia 20 minutos, você está com rádio... Cepelou, aí ele cepelou. O motorista confirmou... Quando acabar, vai acabar agora, quando terminar o último segundo, eu vou fazer o sorteio da camiseta ou do avental, sei lá o quê... Então, exclamação, entrar no chat que não entrou ainda, tá? Eu tô me mijando violentamente. Tá, daí vamos pro intervalo. Depois do intervalo a gente sorteia. De madeira ilegal, fechou. Crime ambiental. Um... E o motorista que eu tenho a ver com isso? Você que estava fazendo... Mas procura um documento. Como batedor do caminhão. Não, me procura alguma coisa, tem vínculos que eu vou ligar pro advogado, ver se tem alguma coisa que tem vínculos. Ele tá mentindo. Ai, eu quero comentar, eu vou fazer o quê? Meteu no cu do outro, cara. Aí, ó. R$1.000 o metro cúbico, tá bom, hein? Cara, aquelas árvores ali davam mais de um metro cúbico cada um, cara. Puta que pariu, cara. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cara, tá dando 2 metros cúbicos cada árvore, cara. R$2.000 cada árvore, vamos que loucura, velho. Vamos aprender a carga. Sem encerrar, sem nada. E aprender o veículo de carga, o caminhão que estava transportando as toras. Isso. E também vamos fazer a apreensão do veículo que estava...
agindo como abatedor. E vamos encaminhar esse procedimento ao juizado especial da comarca de Ariquemes. Ah, beleza. Queremos saber disso. Você foi. E você foi. Nós vamos agora mijar. Logo voltamos. Mijar. Deixa eu ver se tá funcionando aqui. Ó. Com o sorteio do avental, voltamos é isso? Voltamos com o sorteio do avental. Assim que a gente voltar. Exclamação entrar. Você coloca no chat ali que você vai ser o seu ticket. Vai ter o seu ticket. É isso. Inscreva-se de graça com Amazon Prime. Acesse o app e busque por Tendel Oficial. Destaque Internacional. Clique em inscrever-se. Acione a opção Prime. E clique em inscreva-se com o Prime. Parabéns. Agora confira as vantagens de ser um inscrito. Você ganhará o triplo de Tendel Points, permissão para acessar transmissões fechadas, metade do preço para mandar vídeos para serem reagidos, novos emojis na live, conquista de distintivos, não aparece mais anúncios interrompendo a live para você. Então já sabe, escorrega o sub aí o merda. Merda! Up Garage, a melhor estética automotiva do Brasil. É usuário? Só uma coisa. Cara, que mundo os caras vivem, velho. Olha lá, ó, errou. Eita! Rodrigo! Ambrosia, Rodrigo! Fica direito pro cara! Agora você já pegou! O cara tá chegando em outro país com os romã na mala. Ô, Maximus, o teu negócio... Eita, não que manobra! Luiz Hamilton! Alô, Gui! Mas não aparece no Tendel. Ui. Maximus. Cara, eu acho que a gente tá com algum problema no nosso Instagram ali, que não aparece a marcação das pessoas. O Maximus marcou a gente com o avental e não aparece ali nem na solicitação, nem nas mensagens. Westside. É verdade? Tô falando sério, Maximus. Não aparece. Zero solicitações, não aparece aqui. E ele marcou lá. Ó a cara de hétero do Max aqui, ó. Aqui, ó. Como é que ele vem? Tá aí, ó. Imagina ele e o Vini na caçamba. Imagina ele e o Vini na caçamba. Que bagunça boa que dá. Tá aí o máximo, então, ó. E pior que marcou a gente aqui. No meu apareceu. Cara, não sei, velho. Eu acho e que é alguma... entrando com o Tendel na postagem dele, não aparece adicionar ao seu story? Tá. Deixa eu procurar aqui. Como é que é o Instagram do Maximus? É Maximus, né? Marlos Otávio. Olha que rica janta aqui, ó, que eu tô comendo.
pacote de copa. Cara, não aparece. Ah, é que o teu perfil é privado, Maximus. Teu perfil é privado, aí não vai aparecer. Bah, copa é a melhor coisa da vida, cara. O pai se botou a fazer, cara. Esses dias fez ali umas 8, 10 copas, assim. Os 40 copa. Dias até comer a primeira, cara, é muito bom. Copa Giordani? Copa Giordani, exatamente. Copa Giordani, de futebol 7. Eu voltei com a minha dieta aquela. De carne? Fudida aquela. E agora eu tô. Agora eu vou de raiva. Aquela agora época. Só de raiva. É. Raiva eu vou meter agora. Aquela época tu ficou sem carbo, só tipo carne e coisa arada, né? Não deu umas constipadas fudidas? Constipa, claro que né? Não. Não? Não, mas não deu, não. É que toma muita cachaça daí, né? Aí caga mole. Ser. Caga mole. Pode ser. Mas o. Ficar sem carbo pra constipar é maravilhoso. Vá. Maravilhoso. Vamos pro sorteio então? Vamos pro sorteio. Vamos lá. Quem não entrou. Ah, vocês estão de brincadeira, cara. Vocês estão de brincadeira. Tem 115 pessoas ao vivo na Twitch. 60... Entrou 30. 65 entraram no sorteio. E é só digitar no chat. Mão. É, exclamação, entrar e dar enter. Eu não vou esperar mais ninguém. Aqui eu já fechei. É verdade. Tô nem aí pra nada. Aqui é close giveaway já. E o ganhador ou ganhadora é. Staudit 12887. Onde é que tá? Apareceu ali, não apareceu? Não, agora sim. Esse lá. Lá em cima. 1% de chance. 1% de chance. Vamos ver se ele tá. Quanto tempo tu vai dar pra ele, Pedrão? Vamos dar um minuto aí, Pedro. Um minuto. Começando agora. Então liga a trilhazinha pra nós. Tá ligado? Tá ligado? Aumentei agora. Tá, veio. Foi, né? Veio. Cadê o Staudit? Nada do Staudit. Tá ali ele! Tá ali ele! Eu fingindo que não tava vendo. Tá ali ele! Começa a entrar em desespero. Lembra aquela vez do Ambrosia? E nós falando, tem que mandar o código. E ele, tô aqui! Tô aqui! Se fazendo sou que eu não tava escutando. Sou eu aqui! Um minuto. Fala! Querido, eu vou te mandar. Inclusive, eu não mandei o da semana passada. Todos os outros foi mandado tudo, tá? O Staudit te ganhou. Staudit, mandei um sussurro pra você ali na Twitch, vai aparecer pra você lá em cima, se você não tá habituado com a Twitch. E os próximos 60, 70 dias, eu te mando um código pra você comprar. Não, vou tentar fazer tudo amanhã. Já vou ter que acordar cedo. O Rodrigo Ambrosia foi quente demais. Ó, Rodrigo Ambrosia foi bom. O que você acha, Pedrão? Será que a gente mete um Operação Lifeleiro. Fronteira? A gente tem o Itália. A gente tem os Infelizes. Acho que é os infelizes. Os infelizes? Tá, deixa eu ver aqui, ó. Aeroporto não tem mais? Ah, vamos ver se não voltou, né? Deixa eu ver se voltou já. Ah, mas aí o Marcelo tem colocado, a gente tem que usar só o. Ah, é verdade, a gente tem que. Usar o. Só vou ver se não voltou. Marcelo. Corta o negócio, edita, faz live testando em outro canal e os caras pegam e metem o que quer ali, toma recorde. Mas ó, o América do Sul vai embora. Cara, o América do Sul eu tô achando mais gostoso de ver do que o Brasil. Ficar rindo das pessoas que perdem. É muita infelizama, cara. É muita infelizama. É muito bom de ver. Os caras são muito infelizes. É um horror. Um horror. Deixa eu achar, captura de janela. E o sal dessa copa? É bom, né? Bem salgadinha com uma cerveja. Nossa. E, ó. Já olharam os vídeos do Névia PRF? O que é isso, Tiagueira?
Névia PRF, o que, que é essa porra? Naveia PRF. Ah. O que, que é isso aí? É um canal do YouTube dos caras? Canal da Polícia PRF. Pô, dá pra nós meter depois. Vamos ver um desse aqui, ó. Acho que é canal do YouTube, não cai. Da Polícia Rodoviária Federal. Sou bom de português, né? Ladrões se trata assim. Tem nada aí não, né? E nem é a minha melhor qualidade. Não. O cão se interessou muito mais na última bagagem. Mas olha o coitadinho do cachorro. Por injúria e calúnia. Tá passando a... Você fazendo esse tipo de coisa, cara. A introdução, cara. Viu? Por isso que o Marcelo corta. Pô, o lugar é bonito, né? Tipo assim, pra você visitar e ver. Mas esse dá, esse não vai cair as trilhas. Não, esse aqui a gente já testou. Os América do Sul não dá nada. Cara, é tipo, é bonito, né? Agora tu pensa se tu vai plantar alguma coisa. Olha isso aí, é um areião, cara. O que vai criar? Como é que vai prosperar alguma coisa aí, velho? Lampião aqui, aceso. A gente está cerca de 20 quilômetros da fronteira com a Bolívia. Isso aqui é a BR-262. Que puxa ser transferido para aí, hein? Rodovia. E essa rodovia aqui, Pedrão? Quanto por hora que meter, será? Ah, isso aí bota o... Depende da velocidade que tá o alto que tu vai querer sair. Tu mete a final aí. Qual que foi a mais rápida que tu andou já? Eu? Óbvio, numa peça, pista de corrida, né? Jamais em estrada. Dirigindo foi 270 e alguma coisa. Tu pisando? Eu pisando. Quando eu achava que eu sabia dirigir. Hoje eu nunca mais faria isso aí. Nossa senhora, o carro... É um perigo. O carro tá pesando 4 quilos. O cara, quando é novo, ele acha que sabe fazer as coisas e não sabe. E aí o cara faz as cagadas. Nossa. Claro que foi num lugar controlado, obviamente, mas eu jamais faria isso novamente. Centro de Porto Alegre, rua boa, imagina, manutenção. Deus o livre. 273 é uma pegada. Cara, tu nem sente o carro, né? Ele vai, tipo, vai saindo do chão, assim. Ele dá pesando 2 quilos na sua assim. O 13 eu tô chutando, porque eu vi passando do 270 no painel. Daí decidiu dar uma diminuída. É, aí tirou... Tá, mas daí tu falou, tu pisando, fora tu pisando, tu andou com alguém mais rápido que isso, viu? Não. A Federal concentra todo o tráfego de cargas e pessoas que atravessam a fronteira entre Brasil e Bolívia por terra. Isso, cara. Isso, cara. Aqui nós realizamos abordagens a veículos de passeio, ônibus, veículos de carga, tudo com o intuito de encontrar algum ilícito. Opa, tudo bem? Tá grávida. Senta lá no banquinho, lá na sombra, lá. Isso, lá tá fresquinho, lá. Vocês são daqui mesmo? Tá no bar? Senta na guanchuma, aqui na grama, aqui. Teve uma época que todo mundo usava essas calças aí, né? De estrada aí. Vocês vieram quanto pra cá? Viemos anteontem. Ele voltou. Não, mas a conversa dele tá... Não, tá pior ainda. Doutor, vamos colocar o carro lá na sombra, aí depois a gente dá uma olhada geral. Policial dirigindo o carro. Tem nada aí não, né? Mas você conseguiu entrar na Bolívia ou não? Cara, tem nada aí não. O cara faz assim, ó. Ele vira pro lado assim, a resposta dele é... Olha só, cara. Cara, não tem como se entregar mais do que essa... Dá pra ver que ele quase riu não, fazendo não, isso. Né? Mas você conseguiu entrar na Bolívia ou não? Meu não. Deus do céu, cara. Isso aqui é folha de coca? É. Eu peguei lá em Corumbá, lá, pra mim poder voltar viajando. Lá em Corumbá? É. Eu participei de rituais indígenas lá, tive contato com tudo isso, com essas medicinas, com tudo. Entendi. É. A história dele, primeiro ele não foi pra Bolívia, aí depois eu acho um saco de folha de coca. É, exatamente. Uma folha de coca é proibida? Folha de coca dá algum problema? Ah, ele tá preocupado com a folha de coca. Não sei, mas não sei pode. Se é. O que é proibido não é a planta, é o princípio ativo que a planta tem. Entendi. Então é a mesma coisa, por exemplo, maconha. Ah, eu tô levando uma planta de maconha. Não, não é a mesma coisa, fazer... né, bicho? A folha de coca é um material que não pode ser trazido para o Brasil. Por ela conter o princípio ativo que pode ser refinado e dar origem à cocaína. É, a quantia que o cara tinha ali...
Sabia que a folha de coca, quando os caras estão na altitude, ele masca pra não baixar a pressão e não cair duro? O pai falou que ele foi, subiu de carro com o amigo dele daqui, passou a Argentina e subiu até lá no Chile. Aí tava naquele desertão lá e coisa, os caras tontos assim, da altitude e tal. Aí os caras deram folha de coca pra eles. Diz que os caras, diz que o amigo do pai tava branco, não vomitava, não conseguia andar, de altitude, de pressão e tal. Morderam as folhinhas de coca, deu tipo 5 minutos, os caras bem assim, bizarro. Pra escalar a coisa também, né? Tu vai andando, trilha que vai subindo montanha, tu vai mascando essa... É isso aí, isso aí. E vai cheirando junto, né? Vai cheirando. Põe disso, gente. A gente... E aí é onde que fazem também as atividades xamânicas, que é toque de tambor, essas coisas de indígenas, sabe? Esse entorpecente que entra da Bolívia, ele chega aqui das mais diferentes maneiras. É, vem escondido, vem em mala, vem em bagagem. Só que acho que a folha, se pá, o cara não é preso, né? Veículos. Ah, olha isso aqui. Olha a cara do outro. Tá muito pesado. Você tava muito pesado? Pedra. Nossa, tá com muito ar. Deve ter uma borracharia na região. Essa aí não é a primeira vez que eles levam o step achando que tem coisa dentro. A gente tá desconfiando esse pneu, ele tá muito pesado, muito cheio. Tá muito pesado e... Pra abrir ele, pra ver e se o cachorro tá querendo muito morder errado aí. O pneu. Aqui, ó. Aqui é o lugar. Aqui é o lugar. Aí. Aqui, ó. Mas essa é outra ponte. Essa ponte tá mais chique, é mais curtinha essa aqui. A boa é aquela outra, que é grandona. Aquela é Venezuela. Pode ir. Aqui que eles não respeitam a polícia, os caras tocam o carro. Estamos fazendo controle de entrada de mercadorias estrangeiras. É um perigo. Esta fronteira é importante para o comércio entre Colômbia. Em 4 semanas o YouTube vai passar a tweet de gente assim. Problema do contrabando. Olha aí. Tudo certo. Aqui os cidadãos de Ipiales podem passar de carro com produtos que são para consumo familiar, que não são para comercialização. É sempre ovo e farinhas, coitado, velho. De novo, ó. Ó lá, ó. É os mesmos sacos. Para onde vai com a mercadoria? Ipiales. Ipiales. Preciso dos documentos que comprovem a legalidade da mercadoria. Tem os documentos dessa mercadoria? Nenhum. Sem documentos. Certo, vamos aplicar a medida cautelar de apreensão da mercadoria. Como os alimentos no Equador são mais baratos, o contrabando de comida é um dos maiores problemas dessa fronteira. Mais de $1 milhão em produtos alimentícios foram apreendidos em um ano. Porque é bem fácil de comprar dentro do país que não tem nada para vender, né? A mercadoria não é sua? Tem nem vergonha, não. Velho. Não, é de quem? De uma senhora. Esse aí é Equador com Bolívia, eu acho, não? Pro mercado de Piales. Não, Equador com o que é esse? Ótimo. Agora poderia mostrar os documentos, outra era, por favor? Outra é Colômbia com Venezuela, né? Isso. Aquilo ali é o Equador, a bandeirinha no braço. Como você vai tirar isso de mim? É meu trabalho. Como pode fazer isso? Eu não estou roubando nem nada. Explicamos pro motorista que se fossem produtos para consumo tem próprio, deixaríamos passar comida, com prazer. Cara. Mas são quantidades comerciais e se qualificam como contrabando. Mas é pro mercado. Tem gente que passa com muito mais do que isso. E vocês deixam e vão apreender o meu. Então devolve o que for de cesta básica. Coitada. Senhora, estou aplicando a medida cautelar de apreensão da mercadoria inteira. Isso é foda, né? Devolve o que é de cesta básica? Não. Toda a mercadoria será apreendida. Mas como vão tirar isso de mim se é pro mercado? Todas as coisas equatorianas estão em Ipiales. Cara, não consegue comprar nada no país. Senhor, o que eu mais fico louco são os caras na ponte da Venezuela. A cesta básica não tem uma de arroz e uma de açúcar? Eu peço que se retire, por favor, senhor. Se retire. O áudio que o cara mandou. Saudade. Documentação. Brasil já. Senhores, fiscalização de rotina da Polícia Rodoviária Federal, por gentileza.
Durante o possível André fique de pé. Não sair dos seus assentos. Fiscalização de rotina. Ah. Tem nós algum André aqui dentro? 463, que faz a ligação entre Ponta Porã e Dourados. O Paraguai está a pouco mais de 50 quilômetros daqui. Então é uma rota de acesso de quem vem do Paraguai para adentrar o Brasil. Tá vindo de onde? O senhor tá vindo de onde agora? Estou vindo de Dourado, indo para rádio. Mas aqui é Ponta Porã. Então, tá vindo Dourado, aí eu fui para lá trabalhar. Aí eu tô indo para lá pra cá. Você tá aí faz quantos dias? Faz um mês, né? Tá mamado já. E já vou fazer uma competição de calvo. Olha o que acharam ali. O próximo aparecia calvo ou não? Vamos ver que é disputinho aí. Pra não. Então tá bom. Vamos ver se aparece algum calvo ali no Equador e Bolívia e Venezuela. Exclamação entendeu, espaço 1 para 5, 2 para 2. Dourados, calvo. Aqui fica a Ponta Porã, não sabia onde é que estava. O pessoal está mal de ponto, que sepelaram. E não tinha estrutura a conversa. Não, mas tinha, acho que já deu 10 cabeça, minutos. Fala bem verdade. Isso aí, levou exclamação entendeu, Jouzeiro, não é, Bet? Né? Alguma coisa de errada, provavelmente tem. Tem um bagulho lá em cima, parece. Oi? Tem um bagulho lá em cima. Tem lá? É, acho que é dele. Quanto tempo o senhor permaneceu aqui em Ponta Porã? Ó, fala a verdade pro senhor, eu tô já desde o Ponta Porã. Quanto? Tráfico, o senhor já foi preso? Nunca foi preso ainda? Nunca foi preso ainda por tráfico? No mesmo contrato. Só aguarda um instante aí. No meu contrato. Descobri de quem que é o dono agora. O Paraguai é um dos maiores produtores de maconha da América Latina. A maior parte da droga tem como destino o Brasil. Mas o velho não deve ser, porque ele botou em cima dele o troço. No ônibus, passar o cão. Como é que caduca, as malas, né? Pessoais. Se o cão de tal, em alguma dessas malas pessoais, provavelmente... É a mínima ideia do que está acontecendo. Senhores, vou pedir por gentileza, pegarem todos os seus pertences, bolsa, sacola, mochila, e me acompanharem aqui embaixo para fiscalização, tá ok? Não vai ficar nada no ônibus. Ok. Escutou, pega a mochila, senhor, e traz a Mega. Eu acho também, né? Que marca. História pior possível. Eu acho que o pessoal sempre. Pior possível. Eu acho que o pessoal. Ele entrou com duas bagagens. Ele dispensou outra bagagem, né? Com a droga, né? Agora vamos confrontar a bagagem dele, ver se o cão vai dar algum sinal. Pra ver se realmente é dele. Fiscalização, como vocês sabem, ela é rotina na Polícia Rodoviária Federal. Vou perceber que é uma fiscalização mais rápida. Nós não iremos ficar vasculhando as bolsas dos senhores, das senhoras. A gente vai simplesmente passar um cão farejador. Não, cão não, cão não. Se o cachorro identificar alguma coisa de... Eu não gosto de cachorro, tem alergia. O proprietário da bolsa fica. Tem o gato em casa. Passa o de bem, cinco, acabou minutos, o tempo. Próximo assento, que aparecer, segue em destaque, tá calvo ou não. É. Próximo destaque. Cachorro já. Você foi ali, você foi já. Marchou. Cara, é muito foda isso. Sabe que não dá pra enganar o bicho. Bom, esse de chapéu não vale. O cão, opa, se interessou muito, opa, mais na última bagagem. Olha, não, a bagagem do, daquele passou direto. Que a gente, não, mas se ele tivesse achado algo... É o proprietário da droga. Tenho certeza que não é não. Não é seu? Outro de boné, não tem como saber? É. Só a turma joia. Maconha? Provavelmente, ele tirou de dentro da bolsa dele. Vou levar lá pra baixo, que eu vou dar uma olhadinha na poltrona aqui e vou liberar o pessoal pra subir. Tá. Você já foi preso alguma vez? Tudo é tentativa. Os caras são ruins de tiro. Os caras são ruins de empreitada, né, velho? Histórias desencontradas. Imagina quem contratou essas coisas. Olha só, ruim de empreitada. Na tua mochila. Eu quero saber quanto que o senhor ia ganhar e aonde o senhor ia deixar. Mas eu não sei, eu não tenho nada. Eu posso, o senhor pode fazer o que vocês querem. Não sei, mas o... Como vão tirar isso de mim? Que se retire, por favor, senhor. Ali, ó. Eu não posso se retire. Esse não é o próximo em destaque? Isso é nosso, como vocês vão aparecer falando, isso, será? Que é muita gente. Olha o tamanho, olha o tamanho do cabeludo, cara. Senhor, se retire. Mas você disse que podia. Mas não podemos pegar uma cesta básica, sim ou não? Mas ele ficou em destaque, mostrando. É só cada um pegar um saco. Apareceu a cabeçona dele. É, né? Não é, né? Ele tava na frente ali, assim, ó. É.
Teve um careca e um super cabeludo. Não teve nunca ninguém mais cabeludo que esse cara. Na história da operação. A medida cautelar já foi tomada. O pessoal é bem menos calvo, né? Na... Policiais fiscais e aduaneiros da fronteira colombiana aprendem alimentos trazidos. Essa merda dessa genética de italiano e alemão que a gente tem aqui, tudo calvo. Estão em quantidade considerável comercial. Ia ter sido muito melhor nós ser tudo uma indiarada. Tire as mãos, por favor. É só parar com isso, por favor. Peço que se retire, por favor. Se retire, por favor. Se retire, senhor. É meu, se retire. Eu não vou me retirar. A senhora não pode entrar com mais de dois. Você não entende meu trabalho. Ganhamos a vida vendendo essas coisas. Eu não estou roubando, nem ladrões se trata assim. É o Carlos? Ó, o Carlos que nunca apareceu. Apareceu o Carlos aqui? Com todo ali ele apareceu. Você não, não, eu digo no chat. Ganhamos a vida vendendo essas coisas. Eu não estou roubando, nem ladrões se trata assim. Não, o mais próximo do Carlos é essa senhora de laranja aí, de calça laranja. Eu já pedi, com todo respeito, que não pegue as mercadorias. Eu também quero respeito, eu tô pedindo, por favor. Pedi com todo respeito. Com coitada, velho. Lutando pela comida, cara. Aduana, eu peço. Desespero. Não perdeu. Espera um pouco para que devolvam o documento. Vão devolver as coisas? Peço que fique calmo. Vão te devolver a comida. Cara. Como é que eu vou ficar calma? Perdeu. Se são minhas coisas para trabalho. Vocês estão pegando minhas coisas. E é para eu ficar tranquila? Eu não vou ganhar nem $2. Nossa senhora. Comecei a trabalhar agora. Esses alimentos são tudo que tenho. Fique calma. Isso não serve de nada para vocês. Recebem dinheiro? Fique calmo, vai ficar tudo bem. Como vai ficar tudo bem? Vai ficar se você me devolver. Não passa nada. Apareceu o homem, já paguei que era, não era calvo, era o homem do lado dela. Drogas, principalmente cocaína, que a Bolívia, junto com a Colômbia e o Peru, eles são produtores e exportadores dessa droga. Paiano. Ô, chefe. Opa. Tudo bom? Cássio, pode fazer um favorzão pra gente, abrir um pneu aqui? Ai, ai. Ai, como é que ele tá já? Vai ter ou não vai ter? Assim, ó, o cara assim, ó. Não vale uma enquete? Vale, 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 vale uma enquete. O cara deu, assim, deu um minutinho, um minutinho. Um minutinho, o cara de lado, assim, ó. Ai, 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 meu Deus do céu. Vou colocar aqui, ó. O que tem ali? Acho que é... Bom, arma, droga, muamba ou nada, né? Eu acho que é só tem coisa ou não. Será? Porque vai que não tem nada. É, o nada deu opção 4 ali. Ah, então tá. Dá até pra tirar o arma, você pá, né? O cara não vai ter arma no pneu. É difícil colocar uma pistola assim, meio... É. Ó, um é nada, dois é droga e três é muamba. Boa. Tá valendo. Um minuto. Um minuto, é ligeiro, hein? É. Exclamação, entendeu? Espaço um pra nada, dois pra droga ou três pra muamba. Segundos. Ah, meu cheiro de boa noite, tá? Muito entretenimento. Boa noite. Tô gostando de ver vocês no YouTube, hein? Chegou a bater 95. E estamos com 91. Quando acabar esse episódio, pessoal, aí a gente vai poder continuar só pela Twitch, porque a gente vai assistir o Tendel Naftalina. Que é basicamente os programas antigos aí de Domingo Legal e coisa arada, e programa do Gugu e coisa arada, assim, que a gente não pode assistir no YouTube, que derruba a live, tá? Mas por enquanto estamos aí. Acabou o tempo. Acabou o tempo. Tá 3,5. Aí! Nossa, de papaca. Folha de coca. Folha de coca mesmo. Folha de coca. Folha, cara! Eu passei com os dois sacos lá na fronteira. Passou da pé lá na fronteira. Normal. E aí chegou lá e aí em Corumbá, eu comprei os sacos e dividi pra colocar.
Eu fui no borracheiro, pedi pra ele abrir o pneu. E agora é moamba ou é droga? Pneu, pois é, eu fiquei pneu, nessa. A folha, eu mesmo. Eu o dia que ele tirou ali um pus. Dividi, eu coloquei. Depois eu passei. Que droga não é, fechei, né? Coloquei ele lá e fechei. Quanto o senhor gastou? E agora, meu? R$500. R$500. Droga não é isso aí, né? Daqui, na Bolívia, vamos ver o que, que eles vão falar. A planta de coca tem usos culturais, rituais e medicinais reconhecidos na Constituição. Aí, mas ele levou pra vender essa merda, é proibida. A gente pede do Acre, entendeu? Só que pra vir de lá é R$250 um saquinho, assim. Entendeu? Então aí eu tô levando essa quantidade. O policial também preocupado com a tua margem de lucro. De lá. É droga, é droga. E aí vinha muito droga, caro. Né? Então foi onde que eu vi a possibilidade de vir aqui pra buscar mais barato, né? E uma quantidade maior. Eu queria colocar a moamba só pra ver a choradeira no chat. Aí, a gritaria. Pra ver a quebração de soco. Como se fosse uma igreja. Tem tudo e o morrer, eu acho, né? A folha de coco lá, a gente também trata como um ritmo sagrado. Não trata como uma coisa profana, entendeu? Então a gente tem muito respeito nisso lá também. Agora que eu vi o Marcelo falando que o nosso microfone é tão baixo. Na verdade, não tão baixo, que tá alto são os áudios. O áudio tá alto? É, foi o que ele escreveu. Eu acho que tá bom os nossos microfones, mas eu acho que é o áudio que tá um pouquinho mais alto. Diminui um pouquinho. O áudio, eu digo os áudios comprados, sabe? Que os caras compram. Ah, os áudios dos caras? Ah, daí não sei dizer. É, isso aí. Eu não escuto. Tá jóia isso. Ah. Não, eu escuto. Coloquei o negócio pra escutar. Quem que leva isso aqui dentro? Quem que leva isso aí? É traficante. Você é traficante? Então, por que que você tá levando folha de coca dentro do step? Pra fazer gente otário aqui. Cara. É aí, ó. Será que aquilo ali é a pingola dele, cara? Amarrado ali, né? Cara, será que tudo isso aqui é a genca do homem, cara? Porque esse volume tá muito... Mas, cara, não digo aqui descendo, mas aqui pro lado, assim, ó. Sim, pra gente perder tempo aqui, tem um monte de outra coisa pra fazer, estamos desmontando o seu carro inteiro. Cheio de saquinho, deve estar uns 3,5 kg. Tirou? Ei, bicho, não tem vergonha de fazer a polícia ficar perdendo tempo, não, cara? Eu tava saindo da Bolívia, o taxista brasileiro falou, viu com essa sacola. Aí ele pegou e me falou isso. Pessoal, você vai voltar, a Polícia Federal vai te pegar, vai te prender isso daí, porque não pode e tal. Aí eu fiquei. Esse é pizza fria. Esse é pizza fria. Fiquei pilhado com esse negócio de crime. Você já podia estar longe, eu escondi. Sua mulher, sua esposa grávida, você fazendo esse tipo de coisa, cara. Que é isso? Tem que pensar na sua família. Tomou uma mijada. Acho que foi a primeira e última vez, sim. Acho que sim. Ai, que pintão gostoso. 4,400. $100. É. Não imaginava, né? Que... É, não ia ser. Ai, que pintaço. Pra droga mesmo. Isso aí deve dar pra fazer 10 gramas de coca. A gente vai lá na Polícia Federal, lá o delegado que vai decidir o que vai acontecer, sei tá lá, bom? Eu também. Não, não tinha a mínima ideia. Não sou eu que decido, chefe. Mínima ideia. São mais de 4 quilos de folhas de coca. Eu só uso heroína. Quantidade que pode complicar a vida do casal. Corumbá! Aí é... O cidadão ali vai ficar preso em flagrante por delito de tráfico de drogas e será submetido à audiência de custódia e todo o procedimento cabível. Caralho, passageira, ela vai ser classificada como testemunha. Nossa parte acaba aqui. E cara, tipo assim, pelo peso e o valor ali de $100 e coisa, tipo, obviamente ele não tava trazendo pra fazer cocaína, tá ligado? Eu acho que esse pá era real mesmo, assim, o negócio. Não, mas ele ia vender pro... Cara fazedor esses... de chá ali, coisa arada. Os chá, os cultos, os caras que se reúnem pra tomar essas porra. Ficar em volta numa fogueira. Isso é tudo pra mim. Comecei a vender faz pouco tempo. Tadinha, cara. Gente, ela tá pegando tem comida, cara. Solte a mulher, velho. Permitido e ninguém fala nada. Estão levando comida, cara. Vocês recebem dinheiro e deixam passar. E se alguém vem com pouco, vocês pegam. Vem comigo. Pegou acusando. Não tenho problema em autorizar um produto que é para o seu consumo. Mas isso é para comércio. Sempre dizem que vão perder dinheiro, que sempre acontece. É como tentam interromper os procedimentos policiais. É.
verdade é que tem que ser justo com todo mundo, né? Ela comprou em outro país para levar para um vender no mercadinho dela no outro país e não pode, não tem nota, não tem nada. Mas como podemos evidenciar na diligência, as quantidades. A não ser que ela coma muito açúcar, né? Não é muito, muito e a macarrão maioria das lá em pessoas casa. Passa com caminhonetes cheias. Se o Pedro voltou a comer denunciar. Carboidrato, ele tá comendo muito macarrão. Se me viu fazendo isso, prova a compensando. Injúria e calúnia. É, ficar acusando o cara ali. A cesta básica tem um item de cada coisa, mas não me devolveram nada. Podiam devolver alguma coisa, é que não coisa, tem essa, né? Se tu tudo. Errou o negócio, perde tudo, né? Vou pedir pra você assinar aqui. Escrever nomes, sobrenomes e número de identidade. Letra legível, por favor. É. Seus documentos. O que mais me machuca... Tinha que ter colocado por extenso, né? É que tiraram tudo que eu tinha e não me sobrou nada. Que pau no... Nome, vou começar sobre... de novo, nome. Nem que seja fiado. Dedão arrastando na folha. Eu vou te entregar agora a cópia dos procedimentos e a descrição de local, horário e como tudo aconteceu. Pode se retirar. Deu a mão pro cara. Que isso, que infeliz, cara. Inicial que executamos nesse local. Você vão embora, deu Hyundai. Evitar a entrada das mercadorias de maneira irregular no país sem estarem com os impostos o país pagos, tá, tipo, sem prestar em contas. É bizarro, é tudo divisa com a gente e o país tá tipo assim 30 anos atrás, né? De carro, de arquitetura, de tudo. Tá bom, cara. Ó. De tudo, velho. Tudo, é um tudo, tudo. 30, 40 anos atrás. Saúde pública. Eles vêm pro Brasil, é tipo a gente indo pros Estados Unidos. Patrimônio do Estado. A lei existe para ser cumprida. Deu dó dela, assim. Infelizmente, aqui não podemos pensar com o nosso coração, mas com a razão. E ela não se importar de mostrar a cara dela. Pois é, né? Como é que foi? Tu tava sentado cara, lá atrás? Cara, será que eles não vão mostrar a ponte boa pra nós? Cara? Levantou. Pois se é, mostrar a cara dela o tempo inteiro, lado, assim, né? Colocou a... Colocou e senta. Eita, e veio o cagueta. É, vou botar como... Só se o delegado perguntar, pode ser que ele te ligue pra se confirmar que você viu que... Tá bom? Obrigado, viu? Aí o cara abre, caiu... Embarcou, ele já estava sentado lá na... Caiu um baseadão. Tá, aí como é que foi? Antes de parar... Antes de parar, eu vi ele colocando aquela sacolinha ali em cima. Ele tirou da onde aquela sacolinha? Ele tirou bem perto dele. Tirou de perto dos pés dele e botou em cima antes de chegar aqui no posto da PRF. É, colocou bem por ali, assim, quando ele viu que ia parar. Então tá confirmado. Se tem uma velha no ônibus, tu tá fudido. Ela olha tudo. A gente sabe que é do senhor. O senhor já está preso, o senhor vai ser conduzido para a delegacia. Não adianta o senhor ficar querendo dar aqui de... que não está sabendo de nada. Tem quantos quilos ali? Tem quantos quilos de droga ali, senhor? Por que tu não é sub, bosta? No último ano, a polícia apreendeu 120 toneladas de maconha nesta parte da fronteira. O cara falou uma aqui no Instagram que pode ser verdade, cara. Daquela mulher lá que foi presa, que ela deu azar que estavam filmando. Não tem como o cara liberar uma mulher com comida se tá com a equipe filmando, tá ligado? Se pá, eles devem ver gente com comida e pode rolar ali, cara. Segue que eu tenho um macarrão aqui. Vai estar com um macarrão e falei, mas tá filmando, vai fazer o quê, né, cara? Se tá errado, tu vai ser preso, velho. Pode pegar os seus pertences, retornar aos seus assentos. Vamos dar prioridade pra quem é idoso. Depois para as mulheres, os rapazes vão ficar por último, tá ok? Esse ônibus fazia o itinerário Ponta Porã, Dourados, que é um trecho. E se eu me identifico com a mulher? Aí é que tá, que, né? Mas que, pra se desviar da... O cara já arranja uma... Não, uma de outras fiscalizações, de eles viajam picadinho. E assim vai chegando... Por 30 segundos, tentar no ônibus. Que turma bem fodida, hein? Navio afundando. Aí ele se apelou. Cara, se fosse hoje e o Titanic afundasse, o Leonardo DiCaprio tinha vazado fora. Eu me identifico com mulher... Tô no meu bote. E... Forte abraço. Você foi. Quero ver defensor disso na hora que o bicho pega. Na hora de descer do navio. Eu teve passagem, pô. Tu viu a diferença do valor do Paraguai pro Brasil, da droga? Não vi. Volta ali pra te ver. Interessante, ó. 132 dólares no Paraguai e 5,3 mil dólares no Brasil. Cara, não dá mil reais no Paraguai, velho.
800 pila. Que loucura, hein? Nossa, velho. Eu teve passagem por homicídio, furto, receptação, não é isso? Ah, o senhor já sabe qual é o procedimento. Daqui, olha aí, ó. Vou encaminhar o senhor para a Polícia Civil lá. Homicídio, furto, receptação e tá aí. Não dá para soltar esses diabos, cara. Não tem o que fazer, velho. Não tem o que fazer, velho. Não dá pra soltar esse satanás, cara. Eu tava me perguntando por que que ele tá andando agachado. Eu achei que ele tava se fazendo. Ele tava amarrado no... amarrado no outro cara. Tá se fingindo. Esse cara tá se fingindo. Ele tá se fazendo ali de manco e ele é amarrado no outro cara. Ai, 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 ai. Aquele pulso quebrado no meio. Povo do YouTube, a nossa live no YouTube, a gente termina por aqui hoje, tá? Venham pra Twitch, que agora a gente vai ter o Tendel Naftalina, que é assistir aqueles programas antigos, divertidos, que trazem uma nostalgia pra gente. Semana passada a gente viu a tiazinha... chupar agora toda. No Gugu. Pai, no Gugu. Era uma gente achar o programa do Luciano Huck, que aparecia ela feiticeira, né? Será que tem aquilo? A gente procurou uma vez, é só Caquedo e vai ter muito direito de música agora. Deixa lembra o link? Que o Luciano Huck, a cada um minuto, ele tocava um DJ lá, o Maestro Bino. Ah, é verdade. Não, mas pra Twitch não tem problema. Ah, é. Verdade. Tá aí o link, ó, pessoal. Venham pra Twitch aqui com a gente. E o que vai ser hoje pra falar pro pessoal do YouTube pra ir lá? Deixa eu ver aqui que o... Bom, Marcelo é o Naftalina. O Marcelo deixou feitinho aqui, peraí. Não tá aparecendo, né? Não. Tem a abertura do Tendel Naftalina. Tá aparecendo Naftalina lá também. No... Ah, tem abertura. Deixa abertura, feder. Naftalina. Vê aqui. Naftalina. Playlists, live. Já encerrou o YouTube já? Não. Tá aberto. Cara, é um domingo legal, grande aqui. O Marcelo achou. Cara, ele achou. Esse aqui nós vamos poder ir pulando pra frente. É um domingo legal, tem 1h10. Nós vamos pular pras melhores partes aí. Hoje, lembrando que a gente começou mais cedinho, às 19, para terminar ali, depois de 3 horas e pouco de live. 10 horas, no mais tardar, a gente está terminando a live aqui, tá, pessoal? Então venham para Twitch, que também vai ter a competição no final, e é isso. Obrigado quem ficou com a gente no YouTube até agora, obrigado pela companhia, obrigado por continuar assistindo a gente aí. Estamos fazendo essa quebra para mais gente poder assistir a gente. Venham aqui, estamos esperando vocês na Twitch, beleza? Até daqui a pouco. Vamos pra Twitch.